Então, essa é a tela inicial da nossa plataforma. Quando eu entro com acesso, vai me dar todas as disciplinas que eu estou cadastrado. Foi criada essa sala aqui, que vai nos auxiliar na prática dessa oficina. E aqui nós temos todas as funcionalidades desta sala. Quando eu abro uma disciplina, quando eu acesso uma disciplina, uma sala, ela sempre vai me apresentar essa interface aqui, a apresentação e os módulos. Cada módulo desse a gente chama de timeline, ok? Isso é padrão, Jacir? Não, não é padrão. O Moodle é customizável. Como que eu faço para customizar o Moodle? Eu venho aqui nessa engrenagem, clico e vou ativar a edição. Se vocês repararem, a minha tela vai surgir uns outros elementos que não tinha antes. São os botões de editar. Ok? Então, como que eu vou fazer para criar mais um módulo? Eu venho aqui até embaixo e clico adicionar linha do tempo. Número de sessões, uma. Adicionar linha do tempo. Só deixa eu recolher esse sujeito aqui para ele ficar mais, para a gente ficar mais visível. Apareceu aqui embaixo, ó, a timeline 5. Para manter o padrão, eu vou clicar no lápis e vou renomeá-lo. Se eu aperto ESC, é para cancelar, eu aperto Enter quando estiver correto. Alterou o nome. Ok? Agora eu vou passar para o Rodrigo, que ele vai nos ensinar sobre a ferramenta Rótulo. Olá, estão conseguindo ver minha tela? Perfeito. Aqui a gente inseriu uma. Deixa eu atualizar aqui a minha, a gente está utilizando o mesmo UFR virtual, mesma disciplina. Nós inserimos o módulo 4, né? Então o Jacir já providenciou a inserção do módulo 4. Eu vou ativar a edição através do ícone, editar conteúdo. Vou vir aqui embaixo no módulo 4, vou clicar nesse botão, expandir seleção. Ele vai exibir para a gente todos os itens que tem disponível. Então, aqui no caso, por exemplo, módulo 3. Se eu clicar em expandir seleção, ele vai exibir todos os itens. Se eu clicar aqui também, ele vai ocultar os itens. Agora eu vou adicionar uma atividade ou recurso. O botão, ele é parecido, né, o link, ele é parecido com adicionar linha do tempo. Ok? Só que ele é disponibilizado por módulo. Então, em cada módulo tem um botão que você pode adicionar um recurso ou atividade diretamente no módulo que você tem interesse. Vamos adicionar aqui no módulo 4, adicionar atividade ou recurso. Neste contexto, nessa telinha nova, nós temos atividade no lado superior e lá para o final nós temos os recursos. Quando nós adicionamos uma linha do tempo, simplesmente ele pede a linha do tempo, simplesmente pede o módulo. Aqui ele já vai selecionar, vai solicitar para você informar qual recurso ou qual atividade você quer inserir. Neste caso, nós vamos inserir um módulo. Então, vamos clicar aqui no, desculpa, vamos inserir um rótulo. Vamos clicar no rótulo e vamos clicar em adicionar. Sempre quando a gente adiciona algum recurso de ou tarefa, o Moodle, o FPR Virtual, ele vai abrir uma nova tela para que a gente faça a configuração dele. Então, nós temos algumas configurações que nós vamos ver a seguir. E aqui, o campo que nós temos. Nós vamos incluir, por exemplo, no, no, na definição padrão. Opa, não é este. É este cara aqui. Sala de estudos, leitura e reflexão. Salvei e voltei ao curso. O sistema ele está atualizando.
Então, lá no módulo 4, vamos expandir a seleção. Ele adicionou para a gente sala de estudo, leitura e reflexão. Então, o rótulo ele é uma subdivisão do módulo. Então, nós temos essa barra aqui horizontal, que ele é uma delimitação do conteúdo. Então, nós, nesse caso, por exemplo, vamos adicionar mais um rótulo também. Deixa eu só tirar esse cara aqui. Vamos à obra, hora de praticar. Essa configuração é uma configuração padrão que é disponibilizada em todas as novas disciplinas. Então, sala de estudo, leitura e reflexão, mãos à obra, hora de praticar. Dentro deste contexto, a gente pode inserir outros recursos. Por exemplo, nós já vamos ver com calma na sequência, só estou dando um exemplo agora. Por exemplo, um arquivo. Vou colocar aqui um nome para o arquivo. Quando tem este sinal, ele é obrigatório. Então, nós temos este sinal aqui, em vermelho, é um campo obrigatório. Vou selecionar o arquivo que a gente vai disponibilizar. E vou salvar e mostrar. Desculpa, era só salvar. Vou voltar aqui para o módulo 4. Dentro deste módulo 4, ele adicionou o arquivo, sempre por último. Então, nós podemos organizar aqui a atividade. Então, nós deixamos a definição, a estrutura padrão, do jeito que o estudante tem que entender, ele vai interagir com a disciplina dessa forma, seguindo esses passos. Então, sala de estudo, arquivo, pode ter uma pasta, pode ter uma página, pode ter um link para o YouTube, pode ter um vídeo, pode ter N situações aqui dentro, mas ele tem essas subdivisões. Então, sala de estudo, leitura e reflexão, mãos à obra, hora de praticar, é onde nós incluímos as atividades. As atividades nós vamos ver com calma na próxima oficina, mas a gente já está. Mostrando para vocês a estrutura que segue o padrão da UFPR Virtual. Por que é um padrão? Principalmente para o aluno não se perder. Então, o aluno ele tem a possibilidade de sempre seguir, sempre ver a mesma definição que a gente tem nas salas. Então, se você acaba utilizando outros recursos, por exemplo, outras definições dentro da sua sala, o aluno ele pode ficar meio perdido nesse meio tempo. Então, a curva de aprendizado dele vai ser um pouquinho maior. Mas nada impede também que você utilize outro layout. Então, nós temos aqui, mãos à obra, hora de praticar, e inserir uma tarefa. Ok? Podemos inserir também mais um rótulo nesse caso. Vamos supor que a gente quer colocar informações a mais. É um complemento, né? Complemento de estudo. Então, nós vamos colocar algumas outras informações para o aluno poder ir um pouquinho além da disciplina. Então, algumas curiosidades, alguns itens que ele possa, se tiver interesse, lógico, né, ir além do que foi proposto aqui, que pode não cair em prova, pode até mesmo cair em prova, por que não? Então, a gente criou aqui três rótulos: sala de estudo, né, leitura e reflexão, mãos à obra, hora de praticar, e um complemento de estudo. Nós podemos adicionar, por exemplo, um link, né, para um site. Só um pouquinho está carregando. A gente já vai ver com calma os recursos já na sequência, ok? Isso aqui é só uma exemplificação. Aqui nós vamos ter um nome, o link, salvei e voltei ao curso. Então, é possível criar essas divisões, tá? O módulo ele pode servir como um capítulo de um livro, por exemplo. E aqui as subdivisões que você vai ter desse capítulo, dessa instrução. Você pode configurar também o um módulo semanalmente. Então, semana 1, semana 2, semana 3, semana 4. E dentro do módulo você terá essas subdivisões por item estudado, ou por tarefas, ou por tipo de tarefas. Então, há essa possibilidade. Okay. Na sequência, a gente vai ver com o Jacir os recursos, né? Pasta, arquivo, URL, com mais calma. Uma pergunta da Elizabeth: qual a diferença entre rótulo e página?
O rótulo, ele é uma subdivisão do módulo. A página, ele é um item que você pode incluir conteúdo. Por exemplo, você pode inserir ali dentro um texto, um documento, um arquivo PDF. O texto do arquivo PDF, não o arquivo em si. Então, a página é como se fosse uma página web. E o rótulo é uma subdivisão do conteúdo. Ok. Estão vendo minha tela? Eu vi que durante a minha fala, eu vi ali no chat que durante a minha fala, algumas pessoas não estavam ouvindo. Vocês estão ouvindo? Pode me dar um retorno por áudio, por favor? Estou escutando bem, Jacir. Sim, também escuto. Sim. Ah, beleza. Também. Sim. Obrigado, queridos. Sim. Surgiu ali no chat uma pergunta de como ocultar alguns recursos. Tá? Então, eu venho aqui, clico em ativar edição, vai mudar a carinha da minha sala. Tá? O que acontece? Nesse momento, professor Armando, o sistema ele está passando por algumas atualizações. Neste caso pontual do acesso que eu estou utilizando neste momento, ele não está me habilitando a ocultar o e-aula, que foi o exemplo que você pediu, ok? Mas se você clicar no seu botão ativar edição, esse botãozinho aqui, editar, ele vai aparecer aqui do lado. Tá vendo aqui o e-aula? Como qualquer um desses outros recursos, ok? Todos esses recursos são editáveis. Então, como exemplo, eu quero ocultar o podcast como se fosse o e-aula. Eu venho aqui na telinha editar e clico em ocultar. Vai atualizar o sistema. Pode dar um atraso, porque o Moodle está sendo atualizado constantemente, tá? Então, por isso que às vezes demora um pouquinho. E também por conta da grande quantidade de usuários que estão fazendo uso da ferramenta. Tá? Se eu clicar aqui de novo, ele vai me dar essa opção aqui, ó, mostrar. Como eu estou em modo de edição e o meu papel ele tem certas funcionalidades, ele vai estar oculto para os alunos, ok? Ou para quem eu determinar que esteja oculto, ok? Então, voltando à ementa, o que nós temos que fazer agora é sobre a inserção de documentos dentro dos nossos módulos. Eu vou lá para o nosso módulo 4, que ele vai estar aqui com a possibilidade de edição ativa, tá? Clico aqui, ó, adicionar uma atividade ou recurso. Vocês estão reparando que para cada timeline tem um adicionar atividade ou recurso, ok? Nós vamos inserir, então, uma pasta. Eu venho aqui, adicionar uma atividade ou recurso. Como o Rodrigo já falou, vai abrir essa caixa, que ela é dividida em atividades e recursos. Eu desço até lá embaixo e vou clicar em pasta. Tem uma informação breve do que pode, como que pode ser utilizada essa ferramenta, clico em adicionar. Automaticamente vem uma nova tela para mim. Eu posso dar um nome para essa pasta. Nome, documentos da disciplina. Todos os documentos da disciplina. Posso colocar uma breve descrição e vou arrastar para cá ou selecionar os arquivos que já estão nas pastas dos meus arquivos. Então, venho aqui em adicionar arquivo, adicionar pasta para selecionar o arquivo. Tem os arquivos do servidor, tem os arquivos recentes e posso enviar um arquivo. Escolhendo dentro do meu computador, dentro dos arquivos que estão dentro do meu computador. Ok? Salvar e mostrar.
vai surgir a pasta aqui. Eu cometi um erro porque eu não cliquei em nenhum arquivo. Então, eu vou voltar, clico aqui em editar, ele vai voltar lá no módulo 4. Só um instantinho, por favor. Para eu editar, já aproveitando a minha falha, para editar o que tem dentro dessa pasta, eu clico aqui nesse botãozinho editar e editar configurações. Então, ele vai abrir novamente aquela tela que eu estava e eu vou escolher os arquivos. Então, vou clicar aqui em adicionar arquivos. Vou clicar nos arquivos recentes e vou escolher os arquivos que serão remetidos e publicizados lá na disciplina. Infelizmente, só pode adicionar um arquivo de cada vez, né? Então, eu escolho o arquivo e seleciono esse arquivo. E ele vai incluindo aqui, ok? Salvar e mostrar. Ele vai me mostrar os arquivos em pasta. Por que que é uma ferramenta útil? Porque o aluno pode, ao fazer o download da pasta, ele já vai manter organizados dois arquivos dentro de uma pasta, dentro de uma mesma pasta, dentro da disciplina. Então, para ele se organizar também é mais fácil, ok? Voltarei ao módulo 4 para adicionar um arquivo. Segue o mesmo padrão, adicionar uma atividade ou recurso. Desço a barra até lá embaixo, nos recursos, clico em arquivo. Também vai me trazer informações, clico em adicionar. Artigo. Posso renomear da forma que eu achar mais fácil e que os alunos consigam também achar o documento de uma maneira mais tranquila. Então, vou escolher esse arquivo e vou selecionar esse arquivo. Vou descer a página, salvar e mostrar. Apareceu o artigo aqui, ó. Nós voltarmos lá dentro da nossa disciplina, dentro do nosso módulo. Ele vai aparecer tanto os documentos da disciplina, lembra o nome que eu dei, quanto esse último documento separado. Estão vendo que o íconezinho aqui é diferente, tá? Agora, voltando ao nosso módulo, eu vou inserir uma URL. Desço a página, adicionar uma atividade ou recurso. Também a URL é um recurso. Ok? Então, ele vai estar na nossa parte de baixo aqui. Vai estar aqui. Adicionar. Vou dar o nome para o meu... para a minha URL. E aqui eu vou colar o link do site que eu quero disponibilizar para os alunos. Por que colar? Porque, eventualmente, se eu fizer cometer algum erro de digitação, ele não vai aceitar. Então, eu dei dois pontos ali intencional, tá? Desculpa. Vou dar aqui o salvar e mostrar. Ele vai me apontar que tem um erro, ó. Ele não reconhece. Tá? Então, por isso que a gente indica, visitou o site de interesse, copia o endereço completo lá no site, vem e cola. Inclusive com HTTP, dois pontos, barra, barra, barra final, completo. Ok? Salvar e mostrar. Vai aparecer aqui para mim. Se eu quiser visualizar lá no módulo, como que vai... aparecer para os alunos. Vou descer. Está aqui o site da CIPEAD também com uma outra figurinha aqui. Ok? Agora eu vou passar para o Rodrigo, que ele vai tratar daí um pouco e também respondendo um pouco de forma completa a pergunta da professora Elizabeth a respeito. Mas antes, tem alguma pergunta?
É que eu não consigo acompanhar o chat quando eu estou compartilhando a tela. Mas, de qualquer forma, eu passo para o Rodrigo e ele dá continuidade aí. Tá. Nós temos uma pergunta da professora. Deixa eu só verificar aqui. Fugiu. Sobre excluir arquivos. Eu compartilhei minha tela. Eu vou mostrar essa opção também, como você substitui ou exclui um arquivo. Então, aqui, nós temos o arquivo. Nós podemos editar esse recurso. Dentro da configuração do arquivo, a gente tem o arquivo carregado. Por exemplo, aqui é a ficha 2. Se eu clicar sobre ele, eu posso excluir. E, neste caso, por exemplo, posso substituir ele por um outro arquivo que é o correto, no caso, vamos supor. Então, nós substituímos o arquivo ficha 2 por esse arquivo 9754 arquivo, porque subimos errado ou qualquer outra definição teve alguma atualização. Então, há essa possibilidade. Tá? É importante, dentro do recurso arquivo, nós temos algumas configurações padrão. Tá? Então, nessa configuração, por exemplo, nós temos a aparência e exibir, nós temos automático, incorporar, forçar download, abrir uma janela pop-up. Então, para facilitar o dia a dia do aluno, é interessante muitas vezes ou você incorporar ou deixar em uma janela pop-up. Nós vamos deixar aqui como incorporar. Vamos salvar e mostrar. Então, ele já trouxe para a gente, dentro da própria UFPR virtual, ele já trouxe o arquivo PDF. Tá? Isso depende um pouquinho também do navegador que ele está utilizando, mas funciona em praticamente todos. Se nós quisermos que ele abra em outro, de uma outra forma, por exemplo, eu volto aqui na configuração do arquivo, exibir, eu vou colocar aqui como uma janela pop-up. Lembrando que a janela pop-up ela tem que estar habilitada no navegador também. Se o navegador não tiver habilitado para exibir pop-up, ele não vai exibir. Aqui já tenho a visualização completa do meu arquivo. Então, é mais fácil, muitas vezes, deixar num pop-up, né? Deixar essa configuração de pop-up, para que o aluno possa fazer essa verificação e não sair da UFPR virtual. Então, neste caso, por exemplo, você pode utilizar essa configuração dentro do arquivo. Para pasta, já não temos essa definição. A pasta já é um conglomerado de arquivos ali, né? Outro item importante também dentro dessa aparência é exibir data de envio e modificação, né? Ou mostrar tamanho. Por que data de envio e modificação? Porque pode ocorrer a modificação do arquivo em determinado momento e assim o aluno sabe quando foi alterado. Dessa forma, ele fica melhor visualmente, fica mais fácil dele se achar dentro desse mundo de informações. Nós temos outras configurações também, por exemplo, configuração comum de módulos, se ele vai mostrar ou não mostrar dentro da página. Aquele recurso que o Jacir informou lá para a gente, ocultar o recurso, ele pode ser configurado por aqui também. Então, eu tenho disponibilidade e posso ocultar dos estudantes. Por que ocultar dos estudantes? Para que os alunos não se adiantem, por exemplo, na matéria, você pode deixar oculto. Então, você cria toda a disciplina, você cria todas as regras, todos os recursos, todas o kernel da disciplina ali, você pode deixar oculto. Assim, semanalmente, você vai liberando o conteúdo para que ele possa acompanhar e não saia correndo lá para frente. Né? Nós podemos restringir acesso. Por exemplo, nós podemos criar grupos. Grupo A, grupo B, turma A, turma B, né? Então, a mesma disciplina é ofertada pelo mesmo professor, ou até mesmo por professores diferentes, e nós podemos utilizar uma única sala dentro do UFPR virtual. O pessoal de matemática tem feito isso aí bastante, então nós temos uma sala com mais ou menos 200 alunos para 6 professores. Então, eles fazem a divisão, fizeram a divisão dos alunos em grupos. Então, nós temos lá 6 grupos, o grupo do professorado, D, do C, do D, do E e F, e assim sucessivamente. E cada recurso, cada prova é de acordo com o seu professor. E nós temos recursos que servem para todos os grupos. Neste caso, por exemplo, não tem nenhuma restrição, mas a gente poderia colocar uma restrição aqui para grupo, né? Então, nós temos configurado nessa disciplina, nessa sala, apenas o grupo A. Então, nós podemos definir que só o grupo A vai ter acesso a esse recurso.
o grupo B não, por exemplo. Ou os alunos que não pertencem ao grupo A não têm acesso. Então, é um recurso bem utilizado. Dentro dessas configurações, também temos a conclusão da atividade do curso. Por que nós temos essa conclusão da atividade do curso? Isso daí relaciona diretamente para a conclusão que nós temos aqui, deixa eu mostrar aqui, da sala de aula. Então, deixa eu desabilitar aqui a edição para poder exibir. Então, dentro da sala de aula, nós temos, vamos voltar aqui em cima, nós temos aqui o progresso do aluno. Neste caso, por exemplo, ele realizou 14% das tarefas, né? E o aluno, ele deve ticar, né? Tem algumas formas de fazer isso daí automático, mas, assim, a gente orienta que sempre ele faça a checagem dos itens que ele já verificou. Desta forma, ele consegue visualizar o quanto que ele já progrediu dentro da disciplina, e também nós temos o progresso da conclusão com uma barra. Então, isso aqui, ele está disponível para todos os estudantes. Então, o professor tem acesso a toda essa continuidade e o que ele já pôde aprender e interagir dentro da disciplina. Tá? Então, é um recurso muito interessante, esse progresso de conclusão, mas há necessidade da interação do aluno. Em algumas situações, por exemplo, com abertura de arquivo, ele pode fazer essa definição e essa marcação automática. Mas é sempre bom ficar e sempre bom dar esse feedback para o aluno dessa conclusão. Dentro da URL, deixa eu pegar aqui o URL da USPR. Aqui ele abriu num outro pop-up. Deixa eu só voltar aqui. Vou editar aqui. Dentro da URL da USPR, por exemplo, nós temos dois campos que são obrigatórios, o nome e a URL. Nós temos uma descrição, que é opcional. Nós temos a aparência, que também ele vai incorporar ou ele vai exibir em outra pop-up. Por exemplo, a gente pode fazer a definição que ele vai exibir em uma caixinha, uma outra janela. Então, aqui vai ter o tamanho da janela, mas ele pode maximizar isso aí posteriormente. E dentro da URL, nós temos uma integração com outros sites. Então, nós podemos utilizar algumas variáveis que a UFPR Virtual tem, por exemplo, para fazer integração com outros sites. Então, nome, sobrenome, endereço de e-mail. E aqui você pode ter uma variável, por exemplo, e-mail, e aqui endereço de e-mail. Por que isso? Porque você pode fazer uma integração da UFPR Virtual com outros sites, por exemplo, de matemática, de física, de química, e fazer com que o aluno já acesse automaticamente os recursos externos. Então, não precisaria ele fazer o login ou qualquer outra coisa assim, desde que aquele outro site ele tenha essa possibilidade. Tá? Ele é utilizado, por exemplo, para a gente acessar arquivos restritos mediante a senha. Então, nós podemos enviar uma senha através dessa definição e, na sequência, ele já acessa automático. Temos restringir acesso também. Nós temos uma configuração comum do módulo, né? Ocultar ou mostrar. E a conclusão da atividade do curso. Nesse caso, os alunos podem marcar ou mostrar a atividade concluída quando as condições forem satisfeitas. Então, por exemplo, quando o aluno visualizar a atividade. Então, ele vai entrar, vai abrir o arquivo, vai visualizar o arquivo, ele vai marcar como concluído. Mas pode ser que não marque, então é sempre bom ficar verificando isso daí, tá? Depende muito também da configuração do navegador. Tá. Dentro desse contexto, nós temos também agora um recurso que chama-se página. O que a página traz para a gente? Deixa eu pegar aqui o módulo 3, para a gente exemplificar bem. Então, a página, ela traz um local que nós podemos editar um texto, criar um texto e disponibilizar isso daí para os alunos. Então, ele funciona como uma página de internet mesmo, uma página web, ou um documento do Google Docs ou do Word. Você pode colocar em negrito, você pode colocar em itálico, você pode fazer a numeração dela, seja por itens ou numeração mesmo. Você pode inserir um link, uma imagem, por exemplo, que nós inserimos aqui. Né? Posso vir aqui, ó, vou inserir uma imagem. Cliquei no botão de imagem, vou navegar nos meus repositórios.
os repositórios são todos os arquivos que eu já trabalhei ou que eu tenho acesso. Então, por exemplo, arquivos recentes. Cliquei aqui em arquivos recentes, ele está abrindo. Só um pouquinho, está um pouquinho demorado. Trouxe aqui para a gente os arquivos recentes. Vou inserir essa imagem. Selecionei o arquivo. Ele está inserindo dentro da nossa página. Então, é útil quando você... Aqui a gente tem que colocar uma descrição. O tamanho que ela vai ser exibida, né? Vou colocar aqui 200 de tamanho. Ele já fez o redimensionamento automático e salvei a imagem. Então, ele é útil para a gente criar conteúdo. É, podemos ir no Google Docs e fazer justamente essa copia e cola dessa informação com cuidado especial às imagens. Então, a maioria das configurações ele vai trazer para a gente, ok? Podemos inserir um vídeo do YouTube nessa página. Então, vamos aqui para o final. Opa, desci demais. Coloquei um tópico aqui como vídeo. O FPR virtual, nesse caso, ele já salvou como um rascunho para a gente. Não sei se vocês conseguiram ver ali, que foi meio rapidinho. Mas, de tempos em tempos, ele vai salvar a edição de alguns recursos de forma automática. Então, nesse caso, ele salvou como recurso. Se, por acaso, travar meu computador e voltar, ele já vou ter uma versão desse item salva, né? Deixa eu pegar aqui. Estou procurando um link agora no YouTube, ok? Trouxe o link do YouTube, colei ele aqui. Como eu estou colando como um texto, neste caso, ele não vai fazer a conversão para link, ok? Ele está como texto, ele não está como link padrão. O link padrão, no caso, ele fica desta forma. Eu tenho que clicar aqui no botãozinho link e colar aqui o link que eu trouxe lá do YouTube. Então, acessei o vídeo no YouTube, copiei a URL dele, trouxe para cá e cliquei aqui em criar link. A disposição dele é diferente. Neste caso, deixa eu deixar maior aqui para vocês poderem ver. Neste caso, por exemplo, ele está em azul, um azul meio fraco, né? E embaixo ele tem um sublinhado, quando a gente deixa o mouse em cima. No caso do texto, ele fica como um texto simples. O que a UFPR virtual vai fazer nesse caso? No caso do YouTube, deixa eu salvar e mostrar aqui, ele já vai incorporar o vídeo dentro da sua página. Então, você não precisa incluir outro recurso, por exemplo, ou utilizar o recurso do YouTube para inclusão do vídeo. Ele automaticamente faz essa inclusão para a gente. Então, aqui eu trouxe um vídeo da nossa da outra oficina. Ele está disponível nesse link. Então, você pode fazer a gravação das suas aulas, dos seus podcasts, do material que você precisar. E você pode subir ele para o YouTube, nós já vamos ver na sequência. E a partir dali, você já tem ele disponibilizado e o link incluso aqui. O YouTube, os vídeos, a gente pode disponibilizar ele nas páginas, como a gente está fazendo aqui, ou com outro recurso chamado podcast. Deixa eu só voltar aqui a minha pauta, né, que é o nosso próximo recurso. Deixei aqui o tamanho padrão. Isso. Nós temos aqui um podcast. Dentro deste carinha aqui, nós temos o recurso de diversos vídeos. Então, nós podemos incluir diversos vídeos aqui dentro para que o aluno possa interagir, possa verificar a disciplina. Então, todas as disciplinas que vocês estão passando de forma síncrona, por exemplo, tem que haver a gravação, né? E, posteriormente, vocês têm que disponibilizar esse conteúdo para os alunos. Dentro da UFPR virtual, a gente tem um problema com o limitador de espaço. Né? São 32, 33 mil pessoas acessando o UFPR virtual. Só essa semana foram criadas 2 mil salas virtuais. Então, nós temos uma limitação com relação ao espaço. Por isso, nós não podemos deixar armazenado dentro da UFPR virtual os vídeos. Né? Os vídeos consomem muito espaço. Para isso, a gente está recomendando o YouTube. Então, há algumas formas de você disponibilizar o vídeo dentro do YouTube de forma que ele não fique acessível para todos. Somente o aluno com aquela URL, com aquele caminho para o vídeo, ele vai conseguir acessar o vídeo.
Ele não vai ser listado, não vai entrar em local nenhum. Então, a partir deste momento, por exemplo, nós vamos tratar um pouquinho mais de vídeo, nós vamos ver essa questão do podcast. Essa ferramenta podcast, ela é utilizada lá na nossa suporte. Deixa eu abrir aqui. Nós temos aqui os tutoriais. Então, esta mesma ferramenta, ele é utilizado aqui nos tutoriais acadêmicos administrativos. Por exemplo, é a mesma ferramenta que a gente está utilizando dentro do UFPR virtual para cada vídeo. Nós temos também os tutoriais pedagógicos. Então, a CIPEAD, ela está desenvolvendo material, está desenvolvendo alguns vídeos, algumas formas de vocês interagirem também com a ferramenta, até mesmo dando mais um pouco mais de subsídio, né? E tem essa forma de vocês consultarem. Além disso aqui, já aproveitando, também vou falar um pouquinho do suporte, a possibilidade de você falar conosco através do suporte. Então, você vai utilizar, dentro da página inicial, você tem suporte ao usuário. Se você não está registrado, né, dentro da sala de suporte, você vai realizar a autoinscrição, que pode ser a mesma autoinscrição utilizada pelos alunos, por exemplo, o sistema é o mesmo, e aqui dentro você tem diversos tópicos que você pode interagir conosco. Então, nós temos aqui, por exemplo, quero abrir uma sala para minha disciplina no período especial, quero migrar uma disciplina do AVA para o UFPR. Então, nós temos diversos tópicos aqui dentro para auxiliar vocês. Além disso, ainda tem um e-mail de suporte também, se precisarem de alguma coisa urgente, podem escrever um e-mail para a gente, né? A gente está tendo muitos tickets ultimamente, mas é devido justamente ao período, né? Começa o período, então o pessoal acaba acessando mais o suporte, até mesmo com relação às dúvidas. Mas, assim, sempre estamos respondendo, sempre estamos dando atenção especial. Aproveitando o gancho, dentro do suporte, nós temos atendimento UFPR virtual, nós também temos a assessoria para materiais digitais, pelo pessoal da biblioteca. Então, aqui dentro nós temos uma série de itens e links e recursos para livros digitais, para revistas. Pode ser acessado por aqui. E nós temos também o grupo de assessoria pedagógica online, também pela CIPEAD, também bem interessante. Vamos voltar lá. Para voltar, eu posso utilizar esse botão aqui, que a gente chama botão de sanduíche, porque ele tecnicamente parece um sanduíche, coisa de designer. Nós temos aqui o painel. Cliquei no painel, ele vai abrir nossa área de trabalho. Então, ele voltou para a nossa área de trabalho. Vou ocultar esse aqui, vou ocultar aqui. Voltei para a oficina da UFPR virtual. Então, nós vimos, né, a questão de arquivo, a questão de pasta, como excluir um arquivo, como excluir uma pasta. Vamos verificar brevemente a questão dos fóruns, tá? Pretendemos trabalhar com os fóruns mais corretamente na semana que vem, provavelmente, quando a gente for tratar de avaliação. Então, pretendemos, assim, ter mais outras oficinas intermediárias, que eu já comentou, e dentro desse contexto a gente vai tratando por assunto, né? Na semana que vem a gente deve tratar da questão de livro de notas e a questão de tarefas e outras configurações mais, vocês já podem, daí, na sequência, ir realizando para poder realizar a interação com os alunos. Eu vou tratar um pouquinho rápido aqui do fórum, que a gente tratou rapidamente na oficina de ontem. Na sequência, eu vou entrar de novo no podcast, porque eu acabei passando a parte de inserção de vídeos. Então, aqui, ó, fórum geral, nós temos a configuração, né, do fórum. Normalmente se utiliza fórum geral, fórum perguntas e respostas e fórum de discussão simples. No fórum geral, ele é o mesmo sistema que a gente tem no avisos. Então, coloca-se uma mensagem e tem-se a discussão em cima daquele assunto, tá? Uma configuração importante do fórum geral é a questão de assinatura. Então, nós temos essa assinatura que serve apenas para os fóruns, então nós podemos forçar a assinatura do fórum pelo aluno. Então, o que que vai acontecer? Quando um aluno fizer uma postagem, ou o professor fizer uma postagem, ou o tutor fizer uma postagem de um assunto, de uma enquete, alguma questionamento, né, dentro do fórum, se a assinatura estiver forçada, todos os assinantes
do fórum, eles vão receber uma mensagem. Então, vamos deixar aqui como forçada. Vamos salvar e mostrar. Então, a partir do momento que eu criar uma mensagem nesse fórum, escrever um tópico aqui, todos os integrantes que tem neste fórum, nessa disciplina, nessa sala, eles vão receber a mensagem. Ok? Aqui dentro, nós temos sempre no lado direito superior, normalmente nós temos o menu de ação. Aqui nós temos aqui, ó, mostrar assinantes. Todos os assinantes deste fórum estão relacionados aqui. Então, se por acaso o aluno não receber a mensagem, e o mesmo vale para o fórum de avisos, aquele aviso que a gente tem lá na sala, também utiliza o fórum para esse fim. Então, se ele não estiver listado aqui, ele não vai receber a mensagem. Tá? Se ele não estiver listado aqui, é um problema de configuração da sua sala com o aluno. Aí a gente precisa intervir. Tá? Fora isso daí, não teria problema. Aqui, deixa eu entrar aqui na oficina. Aqui os avisos. É o mesmo sistema. Hora do café também, tá? A hora do café também é um fórum. Né? Vamos ver aqui quem está assinando. Mostrar assinantes. As mesmas 7 pessoas. Hora do café, ele é um fórum também. Só que ele, a assinatura dele não é obrigatória. Então, ele é uma assinatura opcional. Assinatura. Ah, nesse caso aqui, nós estamos com a assinatura forçada. Mas, normalmente, ela fica como automática. Só recebe a mensagem, por exemplo, quem já interagiu naquele tópico. Então, houve a discussão, houve início da discussão. Uma assinatura automática, ele recebe a mensagem apenas se ele interagir naquele tópico. É, outro item interessante também é monitorar leitura. Você pode deixar opcional ou desativada. É, nesse caso, quando cria-se um tópico, você tem a opção de você assinar ou não. Assim você consegue verificar a disponibilidade de quem verificou, quem assinou ou quem não assinou aquele tópico. Outras configurações que nós temos dentro do fórum. Nós temos o limite de mensagens para bloqueio. Então você pode, por exemplo, colocar um dia de bloqueio, a pessoa só pode enviar 2 mensagens e recebe o aviso quando colocar uma. Então aqui nós definimos a interação para 2 mensagens por dia, e quando ele tiver uma mensagem, ele vai receber uma mensagem que ele não pode, que ele tem um limite de 2, né? Temos bloqueio de discussão, nós temos uma avaliação global do fórum também, então nós podemos atribuir nota para o empenho dos alunos dentro do fórum, que a gente vai ver na semana que vem, né? Nós temos avaliação também, outros recursos também. E restringir acesso. Se nós tivermos 2 turmas dentro da mesma sala no FPR virtual, nós podemos ter essa restrição de acesso. Então, um fórum para a turma A e um fórum para a turma B. Um fórum para o professor A, um fórum para o professor B. Outro item interessante dentro dos fóruns é fórum pergunta e resposta. O fórum pergunta e resposta, ele é interessante porque o aluno, ele só vai ter acesso às respostas do questionamento depois que ele responder alguma solicitação. Então, naquele tópico, ele só vai ter acesso às respostas ou interação que o pessoal tiver depois que ele responder. Então, se ele não responder, ele não tem acesso à visualização do conteúdo da disciplina, do que está acontecendo ali dentro do fórum. Então, é excelente, por exemplo, alguns itens que acontecem bastante assim, ah, não respondi porque fulano já respondeu igual. Então, ele só vai saber se alguém respondeu igual depois que ele responder. Depois que ele responder, ele vai ter acesso a todas as respostas. Então, é interessante para vocês verificarem o andamento e o entendimento que os alunos têm da matéria do tópico, tá? O fórum vocês podem incluir dentro dos módulos também. Oi, queria fazer uma pergunta. Sim, professora. É a professora Renata? Isso. Sim? Desculpa, como que é seu nome mesmo? É Rodrigo. Rodrigo, eu estou achando sua apresentação tão rápida que eu estou tendo um pouco de dificuldade de acompanhar. Mas tudo bem. É, eu queria saber o seguinte: você falou do fórum geral e você falou da hora do café. Você falou que a hora do café não é um fórum que tem assinatura obrigatória, mas existe essa opção. É, neste caso, ele tá vindo com assinatura obrigatória, tá? Então, por exemplo, essa disciplina nós criamos ela recentemente e ela está com uma assinatura obrigatória.
mas em tese é um espaço para que ocorra o debate. Então, assim, o aluno não é necessariamente obrigado, no meu ponto de vista, a acompanhar o debate da hora do café, porque são assuntos diversos. Então, ele pode interagir sobre uma notícia que ele viu no jornal, muitas coisas não relacionadas, muitas vezes, à disciplina. Por isso que eu, no meu ponto de vista, eu acredito que a assinatura ela pode ser opcional. Entendi, mas o que eu queria te perguntar porque qual é a diferença dos dois? Já que os dois você pode escolher a assinatura forçada ou não, não Entendi. consigo ver muito a diferença entre eles, né? Qual o recurso diferencial de um para o outro? Então, o avisos é um fórum de interação do professor. Então, o professor ele vai criar o aviso e vai remeter essa informação aos alunos, né? A hora do café, qualquer aluno ele pode criar um tópico. Ah, tá. Então, assim, o aviso, o pessoal E da biblioteca já entre o utiliza. fórum, né? A gente está falando do fórum e hora do café, né? Isso. Então, o fórum avisos é específico para o professor, pode haver o debate dentro daquele tópico que o professor postou, mas quem cria o tópico é o professor, né? Entendi. Hora do café, qualquer um pode interagir. Então, ele é um fórum aberto. Tá. Tá? Beleza, E obrigada. o conceito de fórum, ele utiliza esses dois recursos, são fórum, né? E o mesmo conceito, ele pode ser utilizado em todos os módulos. Então, você pode ter um módulo, dentro do módulo 1, por exemplo, um fórum que o professor faz a postagem, assim, ou como o sistema é modular, você tem essa possibilidade. Tá? Entendi. Obrigada. Espanha? Vamos Deixa eu voltar baixar um aqui. para o UFPR, módulo 3. Então, nós temos fórum geral, né? Fórum de perguntas e respostas e discussão simples. Então, a professora ela falou que a gente está indo meio rápido, né? Na oficina de ontem, nós começamos às 10h30, nós terminamos ela praticamente uma hora com a interação com o pessoal ao final. Por isso que a gente está correndo um pouquinho com o conteúdo. A intenção, muitas vezes, da oficina é saber mostrar para vocês que esse recurso existe. Tá? Então, assim, vocês sabem que ele existe, vocês sabem que dá para fazer. Muitas vezes vocês podem não entender como, mas vocês sabem que existe. Então, vocês, sabendo, vocês entram em contato com a gente, ou até mesmo dão uma verificada no vídeo da oficina, e na sequência vocês vão conseguir fazer essa verificação. Já dou a palavra para a professora Renata. Um exemplo do vídeo de oficina que nós estamos disponibilizando, tá? Então, aqui nós temos o vídeo e logo aqui abaixo nós estamos mapeando toda a interação que nós estamos tendo. Então, quando a gente trata da informação da sala, suporte ao usuário, então tem os tempos aqui ao lado, então nós conseguimos direcionar vocês justamente para esse momento. Então, eu estou com um problema com autoinscrição, por exemplo. Nós vamos ver também, se der um pouquinho de tempo, a gente verifica isso aqui. Então, às 39h50 desse vídeo, a gente tem acesso. Se eu clicar aqui, ele vai. Aqui a gente já vai e direciona para o momento certo do vídeo. Então, temos toda essa facilidade. Então, posteriormente, vocês vão ter acesso a esse vídeo que nós estamos gravando, com todo esse roteiro, tá? Incluído. Isso vai facilitar bastante. Quem estava com a mão levantada, se quiser fazer a pergunta. Acho que já baixou. Foi eu que esqueci a mão para cima, desculpa. Ah, não tem problema. Respondendo o professor Armando, agora nós vamos voltar ao vídeo, tá? O professor Armando perguntou se os vídeos do YouTube eles aparecem embutidos em uma página. Depende do recurso que você utiliza, professor. Se você criar uma página, por exemplo. Dentro da disciplina, você criar uma página. Opa, aqui eu cliquei errado. Deixa eu abrir aqui o módulo. Vamos editar esse cara aqui. Se você criar uma página e colocar o link do YouTube, ele vai aparecer embutido, vai aparecer inserido. Se você quiser remediar isso, fazendo com que o aluno clique no link. E ele acessa o YouTube externamente, você pode criar um link reduzido, por exemplo, o Bitly ou um redutor de URL, e colar dentro da UFPR virtual, dentro da página, que ele não vai fazer essa inserção. Então, aqui, por exemplo, nós inserimos o vídeo, né?
quando a página for exibida, ele já vai automaticamente converter esse link para um vídeo do YouTube. Então, neste caso, por exemplo, ele vai fazer esse papel, tá? Se você quiser usar o iframe, aquelas inserções que o YouTube disponibiliza, também é possível. Mas assim, ele já facilita muito a inserção do conteúdo. Não, o professor Armando tá perguntando se o vídeo estiver em outro local, ele não aparece embutido. No momento, não, professor. Mas, como o FPR Virtual está sofrendo alterações, está sofrendo inserções, pode ser que no futuro, por exemplo, o Vimeo ele sofra essa inserção automática e outros repositórios de vídeo também têm, porque ele acaba facilitando muito o trabalho do professor, né? Ele acaba facilitando esse manejamento da informação. Para se ter uma ideia, para você inserir um vídeo inserido dentro da página de uma forma antiga, você tinha que ir lá no YouTube copiar um textão, um script grande, você teria que editar aqui em HTML esta página, também é possível, tá? Inserir aqui informação e daí ele iria abrir. Dessa forma ele fica bem, bem prático. Aproveitando que nós temos aqui um item que a gente falou também na oficina anterior, é com relação à edição em HTML. Então, é possível você editar o conteúdo da página clicando nesse botãozinho e clicando em HTML. Quem tiver mais afinidade com informática, por exemplo, vai saber que cada um dessas tags aqui são alguns comandos que o navegador vai interpretar para criar essa página. Tá? Nós temos algumas configurações adicionais aqui, como sublinhado, por exemplo, né? Só clicar aqui no botãozinho para baixo. Eu não vi mais uma pergunta. Se tiver mais perguntas, Jacir, quiser fazer o meio de campo. Tem uma pontual, que eu acho que é uma dúvida que pode ser geral, tá? Do professor Pedro, que acho que passou batido pela gente, mas a gente responde agora. Os alunos que estão se matriculando no segundo ciclo do período especial, já consegue ver a página da disciplina na UFPR virtual? Então, neste momento, nós optamos por criar as disciplinas do segundo ciclo de forma oculta, tá? Então, o que que acontece? Aqui em cima nós temos estou dentro da disciplina, eu tenho esse botão aqui de ação. Eu tenho editar configuração. Dentro das configurações da disciplina, aqui da sala, eu tenho visibilidade do curso. Ele está sendo criado como ocultar. Por que isso? Estava dando muita confusão com relação ao primeiro ciclo e o pessoal estava se confundindo com o primeiro semestre, né? Então, 01/2020 com o primeiro ciclo do período especial. Então, elas estão sendo criadas como ocultas e o professor deve vir aqui dentro da configuração do curso e mostrar. Então, ele vai disponibilizar essa disciplina para os alunos, tá? Em algumas situações, mais ou menos umas 100 salas foram criadas por solicitação do professor antes do segundo ciclo. O professor já sabia que iria dar a matéria, a disciplina, já tinha comunicado, ele já estava se adiantando com o conteúdo da disciplina. Por isso que nós optamos também por criar com a visibilidade oculta. Tá? Então, o aluno, ele, de início, ele não vai verificar a disciplina, então o professor tem que entrar e habilitar essa dessa forma. Visibilidade do curso, mostrar. Tá? O curso, a disciplina que está oculta, eu vou ocultar aqui só para mostrar para vocês. Ela vai ficar em cinza, lá no nosso painel. Ocultei, salvei mostrar. Se eu for aqui no nosso painel, ó, ele já apresentou para mim uma cor, deixa eu deixar maior aqui, ó, ele está em cinza. Então, o aluno não vai ter essa visão. Só os professores registrados dentro da disciplina têm essa visão da disciplina, tá? Só eles conseguem ver. O aluno ele vai ver quando estiver normal, então ela vai estar em azulzinho. Vamos editar configuração aqui. Vamos mostrar. A professora Cristina está perguntando sobre competência do curso de disciplina.
não temos previsão ainda, professora, com relação às competências, tá? A utilização de competências dentro da UFPR virtual. É, nós estamos optando por das oficinas com relação à utilização para poder disponibilizar justamente o conteúdo para os alunos. Talvez depois do terceiro ciclo a gente consiga retornar para esse tópico daí, a gente possa fazer uma disciplina, um FPR virtual, uma oficina já mais fechada nesse quesito. Professora Lesiane estava falando sobre os vídeos. Nós vamos entrar no quesito dos vídeos agora. Então, eu vou inserir um podcast aqui no nosso módulo 3, tá? Então, eu vou adicionar aqui uma atividade de recurso. Podcast é coleção de mídia. Deixa eu fazer uma definiçãozinha aqui. Então, é uma coleção de mídia. Então, eu vou fazer a inserção de uma coleção de mídia, adicionar. Vamos colocar a descrição. O tipo de coleção que nós vamos inserir, se ele vai ser coleção de instrutores, vamos optar sempre por coleção simples. Por quê? Porque nós vamos utilizar o YouTube para esse fim. Tá? É tamanho máximo por item, 50 MB. Neste caso, por exemplo, o vídeo ocupa muito espaço. Então, nós não temos espaço disponível dentro das disciplinas para disponibilizar os vídeos. Você pode manter esses vídeos em 50 MB, não há problema com relação a isso daí, porque a gente só vai inserir os links para o YouTube. Então, nós não vamos inserir o vídeo diretamente dentro da UFPR virtual. Será o link lá para o YouTube. Então, vamos salvar e mostrar. Quando a gente salva um podcast, uma coleção de mídia, ele vai solicitar para a gente uma galeria. Então, nós vamos colocar aqui a galeria, disciplina. Não precisa muita coisa, mas vocês podem dividir, por exemplo, dentro do podcast normal, vocês podem criar módulo 1, módulo 2, módulo 3, e utilizando só o podcast lá de cima. Ou vocês podem ter para cada módulo um podcast. E o módulo da galeria vai ser YouTube. Tá? Nós vamos concentrar os vídeos lá dentro do YouTube. Feito isso, nós temos aqui agora a edição dos vídeos. Então, nós vamos adicionar um vídeo, por exemplo. Vou colocar aqui um título. Pode haver uma descrição. E aqui tem a URL do YouTube. Então, eu vou vir aqui para o nosso YouTube, que eu já abri em outra aba do navegador, e colei o vídeo aqui. Feito isso, eu salvo a mudança. Então, eu já vou ter aqui todas as definições. Eu posso adicionar N itens aqui essa disponibilização. Então, cada aula que você criar, que você fizer, você pode disponibilizar aqui dentro do seu podcast, né? Para ter o acesso por todos os alunos. Agora, nós temos um grande probleminha. Não é tão grande assim, porque dá para a gente remediar. Nós temos o e-aula. O recurso do e-aula, ele é interessante, porque ele utiliza os mesmos recursos que nós temos aqui dentro do Teams para poder ministrar a aula para os alunos. Então, acessando, eu vou desabilitar aqui, senão não consigo acessar. Acessando o recurso do e-aula, nós temos a conferência. Então, nós podemos criar uma conferência. O aluno vai acessar o e-aula, vai acessar essa conferência através do UFPR virtual. Ele não vai precisar acessar Teams, não vai precisar acessar uma ferramenta externa. Está tudo integrado. Então, nós temos essa definição. Dentro deste conceito, nós podemos subir, por exemplo, PDFs. Deixa eu selecionar aqui. Um PDF pequeno. Uma ficha 2. E já utilizar esse PDF para o professor, e o professor já utilizar esse PDF para dar a aula. Então, ele vai fazer a conversão desse arquivo, vai carregar esse arquivo para dentro da conferência. Aqui ele está convertendo as páginas. E ele já disponibilizou para a gente o arquivo convertido. Quando eu mudo de slide, passo o slide aqui, automaticamente, para o aluno também, ele recebe essa visão com outro slide. Então, a partir do momento que eu movimento aqui, estou dando minha aula, o aluno já tem essa visão. Tá? Podemos fazer interações aqui dentro, grifar, por exemplo, um item
que seja importante. Aqui eu tenho que movimentar um pouquinho, né? Então, o item está grifado, então nós temos essa possibilidade de enfatizar na aula. É, aqui eu subi um modelo de texto A4, tá? Então ele ficou meio fora do padrão. Se você utilizar, por exemplo, o PowerPoint e subir o modelo do PowerPoint, ele vai se encaixar direitinho aqui dentro. Então você vai poder utilizar, melhor visualizado, né? Todos os contextos do PowerPoint, como se fosse uma apresentação. É, o professor Armando está perguntando se no e-aula ele permite gravar a sessão. É, então, professor, ele tem essa possibilidade, só que nós não temos espaço. Quem disponibiliza esse recurso para a gente é a RNP. Então, a RNP ele não disponibilizou muito recurso de espaço, né, físico para que possa acontecer essas gravações. Tá? Então, nós temos aí a utilização de uma outra ferramenta auxiliar, chama-se OBS Studio. Esse carinha, ele consegue gravar a nossa tela, consegue gravar a nossa voz de um jeito bem fácil, através de teclas de atalho. Tem outros programas, mas particularmente a gente utiliza esse programa lá na CIPEAD. Ele está servindo muito bem ao propósito. Tá? É um programa grátis, ele funciona tanto no Windows, quanto no Mac, quanto no Linux. Você pode criar teclas de atalho. Então, você pode acessar, iniciar a gravação, por exemplo, apertando um Ctrl alguma coisa, a barra de espaço. Tem que cuidar que a tecla de atalho não pode ser utilizada no dia a dia. Por exemplo, colocar uma tecla de atalho A, você vai digitar a letra A, ele vai entender como se fosse um atalho. Mas há essa possibilidade de você utilizar teclas de atalho para iniciar e finalizar a gravação. Nesse contexto, nós vamos elaborar um manual, tá? E disponibilizar para vocês como proceder com as utilizações, como que o OBS Studio funciona. Como o Jacir já disse lá no começo, nós pensamos na implementação intermediária agora da oficina, e os testes que nós fizemos acabamos levando mais tempo do que o que a gente disponibilizou, né? A oficina era para durar em torno de uma hora e meia, então está passando bastante do tempo. Tem muito conteúdo, até por isso que a gente está falando um pouquinho rápido. Então, nesse caso, a gente tem esse programinha OBS Studio que tem essa possibilidade de gravar, tá? Eu vou aqui exibir aqui a minha tela. Deixa eu só aqui. Então, aqui, como eu trabalho com dois monitores, eu tenho o meu monitor que vocês estão vendo e tenho o monitor do lado ali que eu acompanho o chat e tenho também os nossos tópicos, nossa ementa, né? Então, eu posso, por exemplo, iniciar a gravação. Ele já está gravando um vídeo por cá. E toda a movimentação que eu fizer, ele já também está relacionando. Tá? Parei a gravação. E vamos ver o arquivo gravado. Ó. Então, arquivo, mostrar gravações. Ele está lá na outra tela. Né? Vou maximizar aqui. Cliquei no arquivo. Ele já está exibindo. Então, esse recurso é bem interessante, tá? Ele já gravou um arquivo próprio para a gente poder subir dentro do YouTube. Então, um pouco sem frescura mesmo, né? Nós vamos acessar o YouTube e já podemos carregar esse arquivo e disponibilizar ele dentro da plataforma. Então, aqui eu acessei minha conta do YouTube com meu usuário, né? Se você não tem usuário, por exemplo, você pode criar e associar um e-mail da UFPR com o YouTube. Então, você pode ter um usuário só da UFPR, só para os vídeos da UFPR aqui dentro do YouTube. Nesse caso, meu usuário é particular, vou enviar um vídeo. Botãozinho aqui, simples, enviar vídeo. Vou selecionar o arquivo. Ele gravou dentro da minha pastinha de vídeos aqui dentro do Windows. Então, eu vou clicar aqui, deixa eu pegar um por data, porque aquele vídeo é muito grande. Então, aqui, ó, estou selecionando o arquivo. Posso renomear ou não ele, tá? Porque ele cria o arquivo com a data e a hora que a gente gravou. Então, abri, estou subindo ele dentro do YouTube, está carregando, está fazendo o upload lá para o YouTube. Vou colocar aqui uma descrição. Nesse meio tempo, ele está processando o vídeo ainda, ó. Processando.
eu já tenho o link para o vídeo. Então, esse link eu já posso utilizar, já cliquei aqui no botãozinho de copiar, e já posso utilizar para inserir na UFPR virtual. É dentro desse contexto, vou clicar em o próximo aqui, que é mais fácil. Ele vai perguntar qual que é o público, se o conteúdo é para criança ou não, vou colocar como não é para criança. É elementos do vídeo, para a gente não importa muito. E aqui um item interessante, visibilidade. Então, eu tenho privado, não listado e público. Privado, somente eu, usuário, né? No caso Rodrigo, tenho acesso a esse vídeo e quem mais eu compartilhar. Então, o compartilhamento é manual, como se fosse compartilhar um arquivo dentro do Drive. Não listado é um vídeo disponibilizado dentro do seu canal do YouTube, mas ele não aparece para todos. Ele vai estar acessível apenas para quem tiver a URL do vídeo. Nesse caso, nós vamos deixar como não listado. E público é um vídeo público que todo mundo tem acesso. Então, ele vai ser indexado pelo Google, vai aparecer em todas as buscas. Privado e não listado, o Google não indexa. Então, ele não vai aparecer nas buscas, tá? Só mediante a URL que o aluno vai ter acesso ao vídeo. Sem isso, não tem como ele fazer o acesso. Salvei. Aqui eu já fechei, ou posso clicar aqui em copiar. Ele já disponibilizou o vídeo aqui para a gente. Então, aqui eu tenho N vídeos, né? Tenho N vídeos. Eu tenho esse aqui não listado, tenho vídeos públicos, tenho vídeos privados aqui para baixo, por exemplo. E aqui do lado, você tem as visualizações também do vídeo. Então, você pode verificar quantas pessoas visualizaram o vídeo por completo. Então, nesse caso, por exemplo, um vídeo de pitch que nós fizemos, 18 visualizações. Então, nós temos essas definições que você pode acompanhar. Então, você sabe se seu vídeo está muito acessado, se está pouco acessado. Se por acaso, por exemplo, ele cair o link, por exemplo, e tiver muito mais acesso que tem de alunos, né, você pode fazer essa verificação, você pode deixar ele vir aqui e mudar ele para privado. Né? Salvei. Então, ninguém mais, mesmo com o link, não vai conseguir acessar. Somente você, somente o usuário. Vou deixar aqui como não listado, vamos salvar. E agora nós vamos voltar aqui para o EAL. Então, da nossa oficina, eu vou vir aqui no podcast. Só deixa eu voltar aqui, ele não está editando. Ativei a edição. Eu vou fazer uma outra alteração, um tópico aqui, uma configuração bem interessante que a gente precisa dar uma olhada. Dentro das configurações da nossa coleção de mídia, do podcast, nós temos aqui, ó, utilizar layout customizado CPAD. Esse cara aqui é que dá a definição para a gente do layout que aparece lá nos tutoriais que a gente viu antes. Então, se a gente deixar isso aqui como não, ele vai ter uma visualização, uma interface é mais própria do que vocês vão utilizar, vocês vão conseguir inserir vídeos mais facilmente, tá? Então, eu deixei ele como não, só para a gente poder editar, salvar e mostrar. Aqui já tem a disciplina, vou ativar a edição, vou adicionar um item. E aqui eu vou colocar a URL que nós copiamos lá no comecinho, né? Do vídeo que ele disponibilizou. E salvar mudanças. Já disponibilizou. Se eu quiser alterar a ordem, eu posso fazer isso aqui. Tá. Vamos voltar aqui para o e-aula, que nós temos algumas perguntinhas ali. Deixa eu desativar a edição aqui. Professora Renata, ela falou que ela não conseguiu carregar um PowerPoint, somente PDF. PowerPoint, documento do Word, ele pode carregar, professora, só que algumas vezes, como as configurações muitas vezes são próprias da Microsoft Office, então ele pode ter problema na conversão. O ideal é disponibilizar em PDF mesmo, tá? Para quem utiliza o OpenOffice, por exemplo, ele pode ter um pouquinho mais noção do que eu falo. Muitas vezes as configurações que você faz no PowerPoint do OpenOffice, ele não é a mesma que você visualiza no Office normal da Microsoft. Tá? Por isso que nós temos esse problema. Então, o ideal é salvar mesmo em PDF e subir dentro do e-aula como PDF. OBS Studio não roda no meu notebook. A parte de captura da tela fica enegrecida.
deixa eu pegar aqui o OBS Studio. Tem algumas configurações, por exemplo, que nós temos e, essa... Oi? Deixa eu só te perguntar uma coisa em relação a isso. Da onde você tirou esse OBS Studio, que eu dei uma viajada aqui? Então, o OBS Studio é uma ferramenta que é utilizada para gravação de vídeo. Ela está sendo utilizada lá no CPAD para gravação dos tutoriais. Mas aí a gente baixa? Isso, baixa. A gente baixa da internet. Beleza. Isso. É, a gente vai passar um manualzinho depois para vocês, como é que baixa, como é que instala e tudo mais, para vocês não ficarem perdidos, tá? Tá bom. O ideal seria o e-aula gravar e disponibilizar já, vai facilitar muito a vida isso daí. Mas a curto prazo a gente não tem essa ferramenta funcionando com a gravação, então estamos dando alguns pulinhos aí para fazer acontecer. Além do OBS Studio, nós temos o Teams também. Então, o Teams, nós ficamos de também demonstrar como gravar e tudo mais, só que nós temos alguns problemas técnicos com relação ao Teams, nós não conseguimos compartilhar direito a tela do Teams pelo Teams. Então, nós não conseguimos exibir para vocês corretamente como que a gente vai trabalhar e tudo mais. Fica um pouco estranho dessa forma, mas nós vamos gravar um vídeo, né, que eu já comentou, de como utilizar, então, como criar uma reunião, como fazer uma reunião, como convidar o aluno. Aqui nós temos o pessoal que tem o e-mail da UFPR e tem os convidados. Então, convidado normalmente não tem e-mail da UFPR, tem e-mail do Gmail. Dá um pouco mais de trabalho também, mas há essa possibilidade. O Teams, ele vai gravar essa reunião, ele vai ficar disponibilizado dentro de um sistema de streaming da Microsoft, que é um pouco chato para o aluno acessar, é possível, mas é um pouco complicado. Então, nós vamos colocar os passos também de como baixar isso daí e como subir esse vídeo dentro do YouTube. Então, vocês vão ter um pacotinho completo ali da demonstração de como vocês vão fazer essa inserção e disponibilizar o vídeo, disponibilizar o material lá para os alunos. Com relação aqui, o OBS Studio não roda no meu notebook, né? A tela, ela pode ficar preta porque nós temos um botãozinho de visualização aqui, ó. Então, se a gente ativar esse botãozinho, ele vai exibir para a gente a tela. Em algumas configurações, por exemplo, como eu tenho, por exemplo, se tiver só um monitor, você vai ver como se fosse um espelho um na frente do outro, né? Então, nós temos um espelho aqui de configurações. Nesse caso, fica meio estranho você deixar ele funcionando. Então, você deixa para desativar a visualização ou desativar a captura, tá? Você pode clicar com o botão direito aqui e desativar a pré-visualização. Até isso aqui é recomendado você utilizar esse conceito de não ativar a pré-visualização, porque não carrega tanto a CPU. Então, o teu computador não fica realizando processamento que vai exibir uma imagem e tudo mais. Então, ele simplesmente vai gravar e vai disponibilizar o arquivo para você. No meu caso aqui, eu configurei Ctrl espaço para iniciar a gravação. E Ctrl espaço também pausa a gravação, ele cancela. Né? Ele para, desculpa, não cancela não, ele para. Então, nós temos essa possibilidade. E temos também a possibilidade de gravar um áudio do desktop. Então, se você estiver passando um vídeo, por exemplo, do YouTube, você pode ativar aqui o áudio do desktop. Ele vai gravar o áudio que está passando na hora. Ou o áudio do microfone. Por exemplo, aqui eu desabilitei o áudio do microfone, já não vai capturar nada do microfone que a gente está falando. Só das interações do vídeo ou o que quer que seja. Tá? Então, ele já salva e já deixa um arquivo pronto para a gente enviar para o YouTube. Tá? A instalação é fácil, não tem tanto problema com relação a isso daí. A gente tem N configurações dentro do OBS Studio, mas assim, a instruções básicas é bem, bem simples. A professora Cristina também tá sugerindo o programa Ocam. Tem vários programas que eles funcionam em diversos segmentos, né? Como a gente tem que ainda dar um suporte nesse quesito, então a gente acaba recomendando o OBS Studio, mas tem outros programinhas, são até mais simples, entre aspas, de fazer, mas eles rodam em uma configuração específica, ou só no Windows, ou só no Mac, ou só no Linux. O OBS Studio, ele funciona nos três sistemas, então por isso que a gente acabou adotando ele também. O professor Pedro está perguntando sobre a previsão de disponibilização do tutorial do OBS Studio. Nós estamos um pouquinho atarefados neste momento, professor, tem bastante chamado, tem bastante requisição, né?
mas nós estamos trabalhando. Devemos iniciar a confecção ainda essa semana. Eu acredito que na semana que vem nós já devemos ter um tutorial, tá? É bem básico, assim, bem simples, com os prints e utilização e tudo mais. Então, para a semana que vem, a gente já deve ter alguma coisa. A professora Maria, ela está informando que alguns colegas estão gravando aula no Teams, né? Da mesma forma que a gente está fazendo aqui, a gente vai gravar a aula e vai disponibilizar daí posteriormente no YouTube. O Jacir quer... Quero, querido. Uma dúvida que ficou lá para trás também, com relação ao podcast, Rodrigo. Se puder compartilhar lá a tela da oficina, por favor. A dúvida é a seguinte, os alunos não estão conseguindo acessar o podcast, mas eu acesso normalmente. Me mandaram uma foto com a seguinte exceção. Daí tem é um aviso que eu não consegui traduzir, porque tem é um comando. Call to a member function, user, underline can, underline contribute, on bull. Eu posso copiar a mensagem ou você já sabe o que é? Então, não sei o que é. Provavelmente deve ser um problema com o perfil dos alunos ou um problema com a configuração da sala. Neste caso, por exemplo, depois que a gente acabar a oficina, a gente fica aqui mais um pouquinho, a gente já acessa e já tenta corrigir na hora agora, na sequência daí. Então, o professor ou a professora que fez essa solicitação, aguarda um pouquinho, depois da oficina a gente já acessa a disciplina e já verifica o que está acontecendo. Tá. Tem umas outras questões que eu não pontuei como assunto que a gente vai falar. Peço a compreensão, porque daí também a gente vai fazer isso nesse outro momento, que daí fica... porque a gente já está com 1h30 de oficina, quase, e daí para a gente dar conta da nossa pauta também aqui. Tá? Então, a gente já vai... está respondendo algumas questões aí que foram pontuadas, mas não, a gente não vai conseguir responder agora durante a oficina, tá? Uma dúvida que talvez a professora Lucy, a professora Maíra, e ocultar o conteúdo e desbloqueando aos poucos. Professora, aqui, ó, botão editar, a gente tem aqui, ó, ocultar timeline ou ocultar recurso. Neste caso, por exemplo, a gente vai ocultar toda a timeline dos estudantes. Ou a gente pode vir aqui no módulo, né? E ocultar um recurso, ó. Ocultar. Então, este recurso está oculto. Deixa eu atualizar aqui. Está oculto para estudantes. Tá? Então, nós buscamos demonstrar questão dos módulos, né? Como inserir, questão dos recursos, rótulos, as divisões que nós temos aqui, pasta, arquivo, URL, nós temos a página também para disponibilizar conteúdo, os fóruns também, nós demos uma dimensão rapidinha em cima deles, podcasts, então você pode inserir podcast em qualquer módulo, todos os recursos são adaptáveis, né? Você pode fazer essas definições sem problema nenhum. Com relação ao e-aula, também abordamos rapidamente ele. Ele tem bastante recurso, dá para você criar salas para trabalhos e tudo mais. Mas, assim, a questão, se tiverem alguma dúvida, volto a frisar, entre em contato com o suporte. A gente vai, tem um pouco de tickets, mas nós conseguimos te atender assim num espaço de tempo mais ou menos interessante. Professora Érica perguntando se dá para restringir um módulo por data. Então, professora, neste caso, por exemplo, nós não temos a disponibilização do módulo por data, tá? É um recurso bem utilizado dentro da UFPR virtual. Nós temos a questão de tarefa também disponibilizada por data e outros recursos, mas nesse caso, o módulo não. Não tem como deixar disponível a partir de uma determinada data, professor. Oi, Rodrigo. É que na Sim. verdade eu estou fazendo assim, né? Na UFPR virtual, sabe? Na UFR virtual?
Isso, eu adiciono uma restrição de data. A partir de tal data está disponível na UFPR virtual. Eu já Mas programei todas. No módulo ou dentro do módulo? No módulo. Na edição da sessão do Aqui, módulo. Por exemplo, estou no módulo 1, editar sessão. Isso. Você está utilizando timeline ou você está utilizando outro... Eu já utilizei... Eu estou pelo módulo... Eu preferi o módulo semanal, mas eu testei na timeline e funcionou também. Mas aí eu entro como restrição, então... Entendi. Restrição por data. Tá, é uma outra configuração, então. Seria nesse caso, a gente teria que adotar isso daí mais num FPR virtual avançado. A gente anota a demanda, Rodrigo? Sim, sim, e respondemos posteriormente. Isso. Não, acho que... até não sei se alguém tem um colega... Eu consegui fazer, sabe? Então... só para dizer que tem como. Ah, perfeito, professora. Tá, Rodrigo, nós temos a... Deixa eu ver aqui, a professora Maria Eliane com a mãozinha levantada. Professora Maria Eliane, se quiser fazer a intervenção. Não, só eu gostaria de saber como fazer para passar da a gravação do Teams, né, da aula no Teams, para o YouTube. Eu não consegui acompanhar. Então, professora, nós não abordamos esse tema, nós não abordamos esse tópico, nós vamos desenvolver um vídeo, porque nós não conseguimos compartilhar corretamente a tela do Teams pelo Teams. Então, nós vamos desenvolver um vídeo e vamos encaminhar para vocês, né, um tutorial certinho de como fazer, como criar uma reunião, como fazer, montar, como fazer os convites, e daí iniciar a gravação, finalizar e salvar e encaminhar pro YouTube. Tá, então, posteriormente, vocês vão receber no e-mail de cadastro de vocês, os links ou os textos desses tutoriais. Agradeço, muito obrigada. A professora Elizabeth está fazendo um questionamento com relação a dúvidas dentro da UFPR virtual. Professora, nós temos aqui, ó, na página inicial do site, dentro da UFPR virtual, nós temos aqui, ó, suporte ao usuário. Nós temos a Associação Pedagógica Online, temos a Bibitec e temos o atendimento do UFPR virtual. Aqui dentro nós temos os tickets divididos por segmento, tá? Então não são as mesmas pessoas que acabam respondendo os mesmos tickets. E aqui embaixo nós temos o e-mail, né, da dúvida. Se por acaso a sua dúvida entrar dentro de uma dessas requisições, a gente pede que faça pelas requisições, pelos chamados. Caso seja por fora disso aqui, pode abrir um chamado dentro do FPR virtual, dentro do e-mail, que a gente vai responder na sequência. A gente dá prioridade para os chamados. Tá, mas nós vemos os e-mails também. A professora Maria Eliane ainda continua com a mão erguida. Quer fazer mais alguma intervenção, professora? Não, desculpe, eu esqueci de abaixar a mão. Ok, querida. Obrigada pela participação. Deixa eu voltar aqui. Rodrigo, Sim. esse material vai ficar disponível aonde quando vocês fizerem? O vídeo, nós vamos encaminhar o link para vocês pelo YouTube, tá? E o vídeo dessa gravação, né? E o material nós vamos encaminhar por e-mail, tá? Ou o link por e-mail, ou alguma informação por e-mail. Mas vocês vão receber por e-mail daí esse texto e essa definição. Beleza, obrigada. Disponha. Um item interessante que a gente tem abordado é a questão de registrar os alunos dentro da disciplina. Dentro da administração do curso, nós temos os usuários. E aqui nós temos os alunos, usuários inscritos, e temos método de inscrição. Usuários inscritos vão trazer para a gente todos os usuários que estão inscritos na disciplina na sala. Nós temos aqui nesta coluna o último acesso que eles realizaram à disciplina. Então, nós temos aqui o professor UFPR há 1 segundo atrás, o aluno teste há 1 dia, o Jacir, por exemplo, há 14 dias e 6 horas, o usuário Jacir. O Jacir que está utilizando ali, ele está utilizando como usuário professor, tá?
Então, nós temos essas definições. Vocês podem acompanhar o andamento dos alunos através disso aqui também. Um recurso interessante, que a gente já abordou, mas é interessante a gente ver também, é marcar os alunos que estão há muito tempo sem acessar a disciplina. Selecionei eles aqui e escolho aqui, ó, enviar uma mensagem. Então, o aluno ele vai receber no e-mail dele, ele vai receber na mensagem da UFPR virtual as mensagens do porquê que você não está vindo, que tem tarefa, que tem que entregar tarefa. Tem essa possibilidade. Além disso, você também pode inscrever alunos dentro da disciplina. Então, você vai clicar aqui no botão inscrever alunos. Você pode buscar o aluno pelo nome. Por exemplo, João. Aqui eu tenho mais de 100 alunos, então ele não vai exibir, ou 100 usuários, né? Se eu colocar o João da Silva, por exemplo, não achou nenhum, porque o João deve estar com acento. Nós temos essa definição também. Então, por exemplo, o João pode estar sido cadastrado lá no SIGA com acento ou sem acento. Então, nós temos essas definições. É mais fácil procurar um aluno pelo e-mail. Então, se a gente procurar, por exemplo, por e-mail, aqui no caso da professora Maria Josélia, a gente só tem um usuário, mas um e-mail também. Então, a gente pode colar aqui um e-mail. Ele vai buscar para a gente o aluno através do e-mail. Isso é inserção manual que um tutor, editor, um monitor ou um professor pode fazer. Tá? Além disso, você pode inserir também tutores dentro da sala de aula. Então, nós temos aqui atribuir o papel. Eu posso, por exemplo, colocar ela como tutor editor. Tutor editor vai possibilitar que ela possa alterar o conteúdo. Então, ela vai ter edição, alteração, inclusão de conteúdo, vai ter acesso a tudo. Tutor normal tem acesso ao mesmo conteúdo dos alunos, tá? Com algumas poucas diferenças. E o monitor é a mesma definição do tutor, são praticamente iguais, mas ele tem mais algumas definições com relação à forma. Então, é possível vocês editarem, é possível vocês fazerem inserção manual, por exemplo, se um aluno se inscreveu e se excluiu, é possível fazer isso daí. Além dessa inclusão manual, nós temos também a auto-inscrição do aluno. Deixa eu clicar aqui em participantes de volta. Rodrigo. Professor, só um pouquinho. Professor Armando perguntando se monitor não pode atribuir nota. Eu precisaria verificar, professor, se pode ou não, tá? O monitor ele tem algumas definições, mas eu acredito que a correção do texto teria que ser um tutor-editor. Pode, quem está com a mão levantada pode fazer a pergunta? Era a mesma pergunta. Ah, sim. Então, dentro dessa administração do curso, nós temos método de inscrição. Então, dentro do método de inscrição, nós temos as inscrições manuais, que é aquela inscrição que você adiciona ao aluno, né? Aluno. Nós temos uma auto-inscrição. Eu vou excluir ela aqui, porque a gente vai criar ela novamente. Sim. Então, aqui eu tenho, por exemplo, adicionar um método. Vou adicionar o método de auto-inscrição. Cliquei aqui em auto-inscrição. Na nova tela de configuração, vou colocar aqui inscrição do aluno. Eu posso definir uma chave para ele se inscrever. Tá? Para que é essa chave? Ele, em tese, impede alunos que não tenham acesso à chave de realizar inscrição dentro da sua disciplina. Então, essa chave de inscrição, por exemplo, a gente pode colocar o período. Deixa eu deixar exibido aqui. Por exemplo, período especial 2020-01, primeiro ciclo. Então, você pode fazer isso aqui, você pode colocar o número da matéria, por exemplo, código da disciplina. A senha é case sensitive, então, maiúscula e minúscula, ele precisa digitar exatamente igual que está aqui. Tá? Essa senha você passa para o aluno através de um e-mail e ele vai clicar na auto-inscrição e digitar a senha. Há possibilidade de deixar sem senha também, mas qualquer aluno pode realizar a inscrição daí. Tá? Se não estiverem inscritos nesse segundo ciclo, você pode criar essa chave de inscrição e o aluno, mediante a senha, ele vai fazer a inscrição. Tá? Inclusive, você pode deixar, por exemplo, como tutor. Então, o tutor vai ter um papel dentro desse quesito. Então, você pode atribuir papéis dentro da sala. Tá? Vou deixar como estudante e vou salvar. Deixa eu abrir uma nova tela aqui. Opa.
acessar com um aluno para vocês verificarem como que ele vai estar disponível ali. Nós não temos o aluno acessando. Eu vou copiar a URL da oficina aqui, só para facilitar nosso dia. Ó, então, o aluno está acessando o UFPR virtual. Na sala oficina UFPR virtual, nós temos a chave de inscrição. Se ele digitar uma chave errada, não vai ter acesso. Só um pouquinho. Agora o Moodle está pensando. Deu erro. Chave de inscrição incorreta. Por favor, tentar novamente. Vamos verificar aqui a chave que a gente inseriu. Eu vou exibir, vou copiar. Agora eu vou lá na tela do aluno e digitei a chave normal. Cliquei em inscreva-me. Pronto. Inscreveu o aluno dentro da disciplina. Então, o aluno agora já pode verificar todos os itens que tem dentro dela. Módulo 2, neste caso, nós ocultamos para o aluno, ó, não está sendo visível para ele. Nós vamos ver aqui na oficina. Módulo 2 está oculto para o aluno. O ícone dele aqui, ó. Então, o aluno não vai ter acesso, só quando nós liberarmos. Vou ativar a edição. Mostrar timeline. Então, mostrei timeline. Na visão do aluno, está sendo exibido o módulo 2. Ok, com isso eu acredito que a gente feche essa oficina intermediária A. Nós teremos a intermediária B, que nós vamos tratar das questões das tarefas, do envio dos documentos pelos alunos. Só para abrir um parênteses, se nós adicionarmos uma tarefa, uma tarefa, por exemplo, um trabalho, né? Adicionei um trabalho, eu vou colocar aqui uma descrição, trabalho, respondendo algumas perguntas que a gente teve no chat, né? Então, eu vou ter uma descrição. Aqui eu vou ter aqui uma orientação de como realizar o trabalho, tá? Essa descrição serve para orientar. Nós podemos, por exemplo, fazer um resumo, né? Então, você realize o resumo de acordo com a norma técnica X, Y, Z. E nós podemos adicionar um arquivo para ele realizar o resumo. Então, nós vamos aqui, adicionamos o arquivo. Vamos pegar um arquivo recente aqui. Está demorando demais, vamos deixar de lado. Tem a disponibilidade da tarefa, então as datas nós temos. O tipo de envio. Aqui eu tenho um texto online ou envio de arquivo. Então, respondendo algumas solicitações ali, a gente tem aqui, ó, envio de arquivo, a gente pode habilitar determinado tipo de arquivo, PDF, PowerPoint, Doc, ou um texto online. Então, o aluno vai digitar diretamente na tarefa, para realizar a entrega. Com relação às notas, é bom realizar a configuração do livro de notas antes de começar a corrigir a tarefa. Tá? Então, pode manter essa definição assim, mas antes de realizar a correção da tarefa, é bom revisar o livro de notas, que a gente vai ver na semana que vem. Tá? Salvei e mostrei. Então, aqui estão as tarefas. Se o aluno ele vier aqui, ele vai ter acesso às mesmas. Deixa eu carregar aqui de volta. Estamos no 3, né? Módulo 4? Deixa eu ver.
aqui uma tarefa. Então, ele pode adicionar tarefa. Neste caso, é apenas para enviar um arquivo. Então, está enviando o arquivo. Salvar a mudança. Então, ele já encaminhou o arquivo, digamos, do resumo ou do trabalho, né, para a sala. E aqui nós vamos ver aqui todos os envios. Aqui eu estou com o perfil de professor de novo. Vou clicar aqui em status, ele vai me ordenar os envios. Espera aí. Nós temos módulo 4. Tenho que pegar aqui o módulo 4. Estou no módulo 1 ali em cima. Módulo 4. A tarefa. Agora estou visualizando como professor, né? Ver todos os envios. Ó, aqui nós temos enviado para avaliação. Nenhum envio. Nós podemos daí dar uma nota com relação a esse envio. Importante. Deem a nota só depois de configurar o livro de notas corretamente. Senão, dá muito trabalho depois para acertar isso daí. Algumas perguntas com relação a alunos que nós temos aqui no chat. A professora Elizabeth, né? Tem um aluno inscrito na sala da turma da UFPR virtual, mas ele não está matriculado no SIGA. O que fazer? Neste caso, nós vamos entrar aqui na oficina, né, na nossa sala. Vou acessar aqui os participantes. Clico no menu de ação, mais. Tenho usuários aqui. Então, eu vou vir aqui em usuários. Vamos pegar nosso aluno UFPR aqui, aluno teste. Eu tenho essa opção aqui, ó, editar inscrição. Eu posso inativar ele, deixar suspenso. Por que isso? Se eu excluir e deixar ele tiver acesso à senha de auto-inscrição, por exemplo, ele pode se inscrever novamente. Então, se eu suspender ele, ele está inscrito dentro da sala, mas ele está suspenso. Ou o aluno trancou a matrícula, ou ele desistiu. Então, a gente pode vir aqui e suspender o aluno. A professora Maria perguntando se é possível devolver o arquivo naquela tarefa. Sim, professora, é possível devolver o arquivo, você faz feedbacks do arquivo, você tem uma série de rotinas que você pode utilizar, inclusive na correção, como a rubrica, como a correção guiada. Então, é possível ter todo esse feedback, tá? Na versão mais nova do Moodle, da UFPR Virtual, que deve ser instalada, se não me engano, em dezembro, inclusive você vai conseguir fazer anotação dentro da tela da UFPR Virtual, fazendo a correção do arquivo lá dentro, já dando feedback. Aluno suspenso vê o curso no painel dele, o professor Armando perguntando. Acredito que não, professor, nós já vamos dar uma olhada aqui. Então, estou aqui com o perfil de aluno. Assessoria, suporte, disciplina 1. Não vê, professor. Se por acaso ele tentar acessar aqui, vamos pegar aqui o link da disciplina. Ó, inscrição está desabilitada e inativada. Ele não consegue fazer a entrada. Podemos incluir algum aluno após o período de matrícula do segundo ciclo? Então, nós temos duas definições, tá? Nós temos a matrícula do aluno dentro da disciplina e nós temos a entrada dele, o acesso dentro da UFPR virtual, dentro da sala. Então, dentro da sala da UFPR virtual, é possível você ter arquivos, ter alunos que não estão inscritos na disciplina. Então, você pode incluir um aluno que tem interesse, por exemplo, em cursar sua disciplina, mas ele não vai fazer uma carga horária, por exemplo, não está inscrito. É uma disciplina que ele tenha curiosidade, seja uma optativa. Sim, ele pode ter acesso à sala da UFPR virtual. Mas fazer a correção do segundo ciclo, da disciplina, se não me engano, teria que ver com a Prograde, né? Mas a instrução que a gente tem até onde a gente sabe é que não vai ter correção. Então, só vai ter o cancelamento da disciplina pelo aluno, né? Tá. Pessoal, eu acredito que nós tenhamos encerrado nossa oficina. Peço desculpas pela correria que a gente tomou para dar todo esse conteúdo. Muito conteúdo, né? Nós
quase extrapolamos 2 horas aí de oficina. O agendado era para a gente utilizar 1 hora do tempo de vocês, até porque vocês se programem melhor. Então, alguns assuntos ainda ficaram fora desse conceito, né? É, a professora Renata está com a mão levantada. Professora Renata, pode perguntar. Tá. Não, desculpa, foi da outra vez. Não, não tem problema. É, se alguém quiser, tiver alguma dúvida, tiver com problema na UFPR virtual, nós vamos ficar aqui mais um pouquinho, depois da oficina nós podemos conversar, não tem problema algum. Então, sintam-se à vontade, tá? Para fazer as perguntas, a gente faz as verificações. Não teria problema. O vídeo vai estar disponível assim que a gente conseguir mesclar e revisar todos os horários na sequência. Então, dentro em breve, a gente deve disponibilizar 1 ou 2 dias aí para a gente disponibilizar o vídeo com qualidade. Temos uma pergunta do professor Pedro. Pode me dizer se tem uma turma no SIGA ou no CI na mesma disciplina? Professor, eu não tenho acesso ao SIGA, tá? Nem ao CI. A gente recebe um Excel, entre aspas, né? Das disciplinas que nós criamos, que temos que criar dentro do UFPR virtual. Nós criamos, então nós não temos acesso a esses sistemas, tá? Então não saberia te responder. Jacir, se quiser. Eu acho que então a pauta foi encerrada e a gente fica por aqui, né? Então, em meu nome, em nome do Rodrigo, a gente agradece a presença de todos, a gente pede desculpas, né, por conta disso, mas a gente está correndo mesmo contra o tempo para atendê-los vocês da melhor forma possível. Então, meu nome, em nome do Rodrigo, em nome do CIPEAD, em nome do NTE do CEPT, a gente agradece a participação, estamos correndo contra o tempo para montar as próximas pautas, né, as próximas ementas dos próximos cursos do Intermediário B. E a sala fica aberta aqui para quem quiser sentir a vontade de fazer qualquer intervenção e vamos conversando. Então, novamente, eu agradeço, um grande abraço e a gente se vê numa próxima oportunidade. Quem quiser fazer a intervenção, ergue a mãozinha. A professora Maria Eliane já está com a mãozinha erguida. Então, professora, fique à vontade. Professora Maria Fernanda. Oi, eu gostaria de saber como é possível dividir os alunos em grupos. Em grupos, perfeito, professora. Dentro dos participantes da disciplina, nós temos aqui, ó, um botãozinho de ação, e aqui dentro nós temos grupos. Né? Aqui, ó, nós criamos, já temos um grupo A, com 3 integrantes, né? Agora nós vamos incluir um grupo B. Então, vou aqui, ó, clicar, criar grupo. Grupo B. Opa. Posso colocar uma descrição e vou salvar as mudanças. Agora nós temos o grupo B. Aqui, agora nós temos um botãozinho aqui, ó, adicionar, remover usuários. Eu seleciono o grupo que eu quero realizar essa tarefa e clico aqui, ó, adicionar, remover usuários. Agora eu vou incluir o Rafael, vou incluir o aluno teste e vou incluir o aluno FPR. É sempre bom deixar um professor, tá? Então, incluímos os grupos. Agora já tem grupo A e grupo B. Então, recapitulando aqui, acessei minha sala. Não precisa estar edição habilitada, tá? Aqui em cima, mais, menu de ação, mais, tem os usuários, e aqui dentro eu tenho grupos. E aqui eu tenho as definições dos grupos. Feito isso, lembrando que a gente tem que fazer as definições dos grupos dentro dos recursos e atividades.
Então, isso aqui é a criação do grupo, e lá dentro dos recursos e atividades, cada grupo tem a sua definição. É, um conceito que tem que ser verificado neste caso é do e-aula. Quando nós temos grupos, o e-aula ele vai funcionar por grupo. Então, cada grupo vai ter acesso à sua e-aula, né? É, para que todos tenham acesso à mesma sala, nós temos que editar uma configuração na disciplina. Que é, deixa eu ver aqui se eu acho. Grupos. Modalidade de grupos, ele vai estar, normalmente, as salas são criadas como grupos separados. A gente tem que colocar aqui, nenhum grupo. Salvando, todos os alunos vão ter acesso à mesma sala da UFPR virtual. Se não, eles vão ter acesso às salas separadas da UFPR virtual. Né? Tá? Se você colocar grupos separados, naquela configuração, vai dar acesso às salas separadas. Certo, muito obrigada. Disponha. Oi, eu gostaria de perguntar, a gente aprendeu no curso de recursos tecnológicos a montar rubrica. Eu só queria saber, você mostrou agora há pouco, que você pode inserir ali nas tarefas, você pode inserir alguns arquivos. No caso, você colocou as orientações. Essas orientações aparecem para o aluno, como a gente vê no curso de recursos? Ou tem uma outra maneira? Ou da mesma forma, a rubrica, né, que você faz a tabelinha? Uhum. A gente tem que fazer a tabelinha no outro... Pode montar uma tabelinha ou tem um sistema para a tabelinha da rubrica mesmo? Não, a rubrica ela é definida pelo professor. Então, você tem diversos pontos que você pode realizar a verificação do trabalho. Digamos assim, a adequação às normas para a realização do trabalho, adequação às normas cultas. No caso, por exemplo, eu curso gestão da informação e nós temos algumas normas para realizar... para a gente fazer, por exemplo, um resumo. Então, adequação às normas, número de palavras, adequação à língua portuguesa. Então, você pode criar N definições das suas rúbricas, tá? Definições... Não, na verdade... Na verdade, eu só queria saber como colocar a tabelinha... Aham, não, já vou entrar lá. Uhum. Ah, ok. Tá? Como montar, uhum. A gente aprendeu no curso. Só não uhum. Como colocar no Moodle, isso que eu queria saber. Entendi. Então, você tem duas formas, tá? Nós vamos verificar aqui uma forma que é por tarefa. Então, eu tenho uma tarefa. Dentro dessa tarefa, eu vou ter lá especificações para ele realizar a tarefa. Temos a data, o tipo de envio. E aqui embaixo, em nota, nós temos o método de avaliação. Tá? Então, eu posso utilizar método simples de avaliação. Que é simplesmente ele vai lá e digita um valor de 0 a 100, de 0 a 10. Por exemplo, aqui nós estamos com 100 pontos, né? Eu vou deixar aqui como 10 pontos. Aqui eu vou fazer um somatório de todas as notas, não vou fazer com que ele soma e divida, por exemplo. Então, minha nota vale 100, mas essa tarefa vale 10 pontos, 10% da nota. Aqui, ó, método simples de avaliação, eu estou selecionando rúbrica. Né? E salvei e mostrar. Então, quando eu salvo a tarefa, nesse caso, de método de avaliação simples para método por rúbrica, eu vou ter acesso aqui a uma definição definir nova avaliação do início. Tá? Então, cliquei aqui. Eu tenho aqui uma descrição para a rúbrica. E aqui dentro eu vou ter a rúbrica em si. Então, quantos pontos ela vai ter? Por exemplo, adequação à língua portuguesa. Eu digitei errado, mas serve de exemplo. Inadequado. Ah, okay. Né? Então, 0 pontos. Parcial. 1 ponto. Ótimo. Ou boa adequação, né? 2 pontos. Eu vou adicionar mais um nível aqui, ó. Ótimo. 3 pontos. Vou adicionar mais um critério. Norma culta. Adequado. E aqui, ok. Neste caso, por exemplo, essa rúbrica, eu só vou ter 2 assinaturas. Então, eu tenho inadequado ou ok.
Então, eu não tenho, assim, parcial, ou ele escreveu na norma culta ou não. Eu posso adicionar também mais um critério, por exemplo, entrega dentro do prazo. Sim ou não? Aqui vai ser não, né? Porque é zero pontos. E aqui sim. Então, sim vai receber 5 pontos aqui. Então, nós podemos fazer essa definição. Essas rúbricas podem ou não estar disponíveis para os alunos. Aqui embaixo tem umas configurações, ó. As opções das rúbricas. Eu posso exibir essa rúbrica durante a avaliação e eu posso exibir a descrição da rúbrica para quem está sendo avaliado. Por exemplo, eu posso deixar transparente minha avaliação, então o aluno sabe que eu vou verificar a norma culta, sabe que eu vou verificar a entrega no prazo, adequação à língua portuguesa. Ele pode também não saber como ele vai ser avaliado, então eu desmarco essa opção, ele não vai saber o processo de avaliação. Feito isso, vou salvar, torná-lo disponível. Vamos editar aquele nosso outro aluno, que ele estava como suspenso, né? Eu vou deixar ele ativo agora só para a gente ver como é que ele vai aparecer para a gente e para o aluno. Deixa eu editar aqui. Eu editei configuração, só um pouquinho. Eu tenho um atalho que eu pouco utilizo, que é aqui também, que é participantes. Eu vou desuspender este aluno, deixar ele como ativo. Ok. Agora eu vou no aluno. Dei um F5 nele, deve atualizar a tela. E deve acessar já a disciplina. Só um pouquinho, mudo o estado devagar agora. Só um pouquinho que ele está pensando. Perfeito. Módulo 4, se não me engano, vai ser esse cara aqui, tarefa. Ó, essa aqui é a visão do aluno. Então, ele vai ter lá a tarefa, né, o status da tarefa. Como eu disponibilizei as rúbricas para ele, ele aparece aqui embaixo e ele sabe como que ele vai ser avaliado. Né? Então, nós temos aqui a tarefa que nós já enviamos. Agora, eu vou fazer a avaliação desse aluno. Vou voltar lá para o meu perfil de professor, na tarefa 4, da disciplina, no módulo 4, na tarefa. Cliquei na tarefa. Ver todos os envios. Quem enviou, quem não enviou, está aqui, quando ele enviou também. Vou dar a nota agora. Cliquei em nota. Então, eu tenho a definição, né? Ó, adequação à língua portuguesa. Não, inadequado. Cliquei em cima dele. Norma culta, inadequado também. Entregue no prazo? Sim, ganhou 5 pontos. Aqui eu posso dar um feedback ou colocar os pontos conforme eu for dando. Salvei as mudanças, né? Além desse feedback, nós temos o feedback aqui embaixo também dos nossos comentários. Então, eu posso dar um comentário do texto. É, nesse caso, nós não editamos essa tarefa para ele aceitar um arquivo de feedback. Mas eu poderia, por exemplo, no caso de um TCC, por exemplo, eu poderia receber o arquivo, editar ele, colocar as observações, por exemplo, do aluno, e devolver o arquivo do feedback aqui embaixo, encaminhando o arquivo de feedback para ele. Além do feedback em texto, tá? Okay. Voltei aqui para o meu aluno, agora eu dei um F5, ele vai atualizar a tarefa. Ó, como é que ele foi avaliado? Inadequado, 0 pontos, 5 pontos. Ah, ok. Ah, né? Desculpa, na verdade é que eu imaginei que eu poderia colocar a tabelinha como inserir um arquivo. Agora eu entendi, ele faz parte do programa mesmo. Exatamente. Uhum. Ok. Um item sobre interessante, isso, né? Vocês vão falar mais na semana que vem. Sim, sim, sobre isso nós vamos tratar na semana que vem. Um item interessante, né? Sem problema, professora. Estamos à disposição. É, mas não só era para eu poder me organizar quanto à formação. Como a formar, montar essas rubricas, né? Sim, aham.
Então, a princípio, eu não entendi. Muito obrigada, viu? Obrigada. Disponha. Um item interessante, né? Nós definimos a tarefa como 10 pontos, só que ele recebeu 5,56. Isso porque a soma dos nossos pontos aqui deu menos de 10, ó. Então, 5, 6, 7, 8, 9. Deu 9 pontos. Então, proporcionalmente, ele lançou 5,56 de 10. Se eu tivesse selecionado todos esses itens, apesar daqui a soma ter dado 9, ele me contabilizaria 10 pontos. Tá, então, esse aqui é um item interessante. Então, se a nota deu quebrada, é porque aqui a soma não fechou. Normalmente, é interessante fechar essa soma para que não precisa ter essas contas, né? Então, você faz a rubrica de acordo com o peso da nota. Temos outra pergunta? Temos. Acho que, então, a professora Mariliane já foi contemplada, né? Mas está com a mãozinha erguida ainda. E daí agora o professor Vinícius, lá de Palotina, está com a mão erguida. Oi, boa tarde. Boa tarde. Na verdade, como foi muita informação, eu vi que você falou alguma coisa sobre isso, talvez já tenha sido respondido, mas eu perdi. O livro de notas, ele calcula a nota dos estudantes, né? Depois é necessário que eu faça o lançamento das notas lá no portal do professor ou é feito automaticamente por integração dos sistemas? Nós não tratamos do livro de notas, né? Até uma das pautas que a gente tinha definido era ter esse recurso, só que nós levaríamos mais uma hora ainda mais para tratar de todo esse quesito, né? Hoje não há integração do livro de notas ainda com os sistemas da UFPR, ainda tem que ser lançado o manual. Posteriormente, decorrer do desenvolvimento do UFPR virtual, há a intenção de realizar toda essa integração. Tá? O aluno já vem matriculando a disciplina, já está matriculado dentro da sala de aula, trancou a disciplina, já está suspenso dentro da sala de aula, mas ainda não há essa definição. O UFPR virtual é um sistema que deveria ser lançado só no ano que vem. Então, o projeto dele contemplaria esse ano todo para a gente desenvolver, amadurecer a ferramenta. Só que, com a pandemia, a gente acabou optando por utilizar esse recurso, né? Já que era um recurso que era necessário para as aulas, para ter as disciplinas. Então, toda essa integração está ficando em segundo e terceiro plano, tá? Posteriormente, deve ter. Tá. Aí uma outra questão, na verdade é bem uma questão, mas da mesma forma que vocês já dão um suporte automático de vídeos para o YouTube, não seria interessante, você acho que chegou a comentar de fazer o suporte para o Vimeo, para outras plataformas, mas não seria talvez interessante fazer esse suporte direto para o Stream, já que é a ferramenta que a gente tem disponível lá no Teams? Então, professor, pode ser que futuramente a gente leve isso em consideração, né? O Moodle, ele é um sistema Moodle, né, o UFR virtual, que é construído em cima do Moodle, ele é um sistema modular. Então, há essa possibilidade de integração futura, tá? Mas depende também da GTIC, por exemplo, ter essa disponibilidade para fazer a integração. Quem cuida do UFR virtual é a CPAD e quem cuida do Teams é a GTIC. Pode ser que no futuro a gente tenha essa integração sim, tá? No momento, a gente está aconselhando utilizar o YouTube porque é uma ferramenta mais fácil utilização. Outro detalhe, né? O Teams, ele foi implantado há pouco tempo, então pode ser que ocorram instabilidades nesse momento, tá? Então, a gente tem esses quesitos que tudo tem que ser levado em consideração. Mas futuramente, sim. Beleza, então tá, obrigado. Disponha. Temos uma pergunta ali com relação a livro de notas. Aqui estou com um aluno. Deixa eu voltar aqui com o professor. O livro de notas, a gente configura aqui pelo menu de ação. Então, configuração do livro de notas. Nós vamos abordar isso daí corretamente na sequência, tá? Na outra oficina, a gente deve abordar, deve tratar dessa informação. Temos algumas especificações para fazer, nós temos, ó, por exemplo, nós configuramos errado, esse trabalho vale 100 pontos, o total deu 120 aqui, porque nossa configuração está como somatório. Então, se tiverem alguma dúvida, é interessante, neste caso, recorrer lá ao suporte,
que daí a gente vai pegar caso a caso e tratar separadamente, tá? Mas na semana que vem a gente já deve ter a oficina do livro de notas, então já deve suprir alguma necessidade. Nesse primeiro momento, eu aconselho o quê? Trabalhar dentro da base do 100 e utilizar, por exemplo, a definição aqui de 10, 20, 30, 40. Cada nota tem seu ponto, sua pontuação máxima, e você consegue depois, na configuração padrão do livro de notas, que é um somatório, ter os 100 pontos, né? Rodrigo, tem a questão do podcast não visualizado lá pelos alunos. Ah, sim. Daquela mensagem. Você não teria o... A professora está ali, né? Está ali. Hayley. Professora, tem o número da sala ou sigla da disciplina? Pode ser o link? Pode ser o link, se quiser colar o link aqui no chat. Isso, já colou. Já está lá. Desculpe, tá, professora? Desculpe, imagina. Desculpe. A gente começou a falar e daí teve uma intervenção e daí a gente... Peço desculpas, tá? Sem problemas. Deixa eu liberar meu acesso aqui. Só um pouquinho. Eu vou colocar aqui como o suporte, tá? Vocês estão vendo uma outra tela do FPR virtual? Aham. Tá, então esse aqui eu estou com o usuário de suporte. Da disciplina da professora, né? Agora. Isso, aham. Agora estou acessando o podcast, ó. Exatamente. Isso, estão todos os podcasts aqui disponíveis. A professora sabe qual aluno não está conseguindo acessar? São vários. Vários? Vários, inclusive o monitor, se você quiser achar aí um mais fácil. Tá, já vou acessar como ele, tá? Tá. Um monitor chamado Lucas. Mas Lucas. A Beatriz também não acha, sim. Uhum. Já peguei aqui o Lucas. Tá. É que ele eu peço para ficar testando. Uhum. Então, aqui eu estou utilizando o usuário dele, tá? Uhum. Como esse aqui é um administrador do todo o FPR virtual, então ele vai acessar como usuário dele. Exato. Interessante. Vou fazer o seguinte, professora. Eu vou anotar aqui a disciplina. Tá. E eu vou consultar os universitários, tá? Porque isso daí foge um pouquinho da nossa área. É um problema técnico, provavelmente. Eu vou verificar a configuração do podcast. E a partir dali, eu vou disparar daí para o nosso suporte, daí o pessoal do desenvolvimento mesmo, se há algum erro dentro do Moodle. Tá. Dentro do suporte, eu abri um chamado ontem, naquele de erro, né? Ah, perfeito. Uhum. Um erro, coloquei lá e coloquei a imagenzinha já. Uhum. Não, tá, perfeito. Eu vou disponibilizar os vídeos de outra forma, então, dentro da timeline, alguma coisa assim. Eu acredito que até amanhã de manhã a gente já consiga resolver isso daí, professora. Ah, ótimo, ótimo. Ah, porque não é um recurso essencial, né? Então, nós não conseguimos deixar parado, né? Tá. Se provavelmente tiver acontecendo esse erro com a professora, pode ser que esteja acontecendo com outros usuários também. Sim. E os professores não sabem, né? Porque o meu acesso é direito. Exatamente. Então, em algumas situações, então tá afetando outros professores também. Então, a gente vai dar uma prioridade neste caso. Ok, obrigada. Disponha. Mais alguma questão, alguma intervenção? Opa, professora Elizabeth, por favor, professora, fique à vontade. Oi, Rodrigo e Jaci. Eu queria fazer as notas. A minha dúvida primeira é a seguinte: eu vou começar amanhã, dia 23, tá? O primeiro ciclo. E a minha dúvida é: eu posso ir colocando módulo por módulo, semana a semana?
que eu não vou conseguir colocar a disciplina inteira, né, até amanhã, e também a nota no sistema de notas, eu quero que valha 100 todas as tarefas entregues e 100 toda a frequência completa, né? Então, todo mundo frequentou, ganha nota 100, todo fez todas as tarefas, ganha 100, divide por 2. Então, esse é o meu sistema bem simples. Uhum. Eu não sei configurar isso lá. Não, perfeito. Mas pode ser depois isso, não preciso fazer isso hoje, digamos, né? Isso, essa configuração a gente vai ver com calma na semana que vem, professora. É, com relação à nota, por exemplo, dentro de cada tarefa, além da nota valendo 100, dentro de cada tarefa, nós temos... São 10 tarefas valendo 10 cada uma. Isso. Então, aqui dentro nós temos a configuração da nota, daí. E onde que é? Isso, nota, nós temos nota. Sim. Tá? Então, aqui, ó, como alguns alunos já entregaram, que foi o aluno teste que a gente fez, né? Ele já entregou uma tarefa, então ele exatamente, já bloqueei para a gente esse quesito, né? Mas assim, então aqui dentro da nota vai ter esse campo liberado para você poder editar, e você vai colocar ali a nota, por exemplo, 10 pontos. E daí na sequência, né, nas outras tarefas, você vai colocando a mesma quantidade de pontos, 10, 20, 10. Se forem 10 tarefas, vão ser 10 pontos cada uma, né? Daí ele vai fazer o somatório posterior. Lá na tópico de notas. Eu posso atribuir essa nota aí particular. Sim, Tá? Só que a questão de frequência daí já é um outro detalhe que a gente vai precisar ver com calma, professora. Para ele poder fazer automaticamente, eu não sei se teria como, tá? Utilizando a questão de frequência, de participação. Talvez utilizando o fórum. Eu uso na minha aula normal, né? Usar Sim, normal. Sim. Agora aqui, então, ir para a aula valia nota. O FPR virtual ele possibilita é que a gente exporte o livro de notas. Eu vou entrar aqui. Então, a gente pode exportar esse livro de notas e colocar no Excel, por exemplo. Então, se por acaso eu configurei errado, ou se por acaso eu tô fazendo com 100 pontos, 10 pontos, e deu algum probleminha ali, eu posso jogar para o Excel. Então, vou vir aqui, configuração do livro de notas. Eu vou ver aqui, ó, clicar em ver. Eu tenho todos os alunos que estão matriculados e as notas deles. Então, eu posso exportar isso aqui para o Excel. Cadê aqui? Tem alguma opção aqui. Aqui, ó, exportar. Eu posso exportar ele para o Excel, por exemplo. Ele vai gerar um CSV, ele vai gerar uma planilha do Excel. Ou eu posso simplesmente, neste caso, eu posso marcar todas as colunas. Dou um Ctrl C, né, o comando básico de copiar e colar do Windows. E eu posso colar lá no meu Excel. Tá? Então, ele vai trazer a tua nota normalizada, do jeito que você definiu. Nesse caso, essa tarefa vale 10 pontos, né? Mas lá dentro tem a opção da gente fazer essas alterações. Você diz lá no Excel. Exatamente. Um item interessante, professora, seria como que a senhora vai fazer o controle de frequência. Também preciso aprender. Não sei se dentro desse período especial ele deve ser contabilizado o período de frequência. Precisaria ver essa questão técnica, né? Não, pela resolução, o professor Vinícius já apontou ali que não. Frequência, no PE, não, né? Mas não é pode ser utilizado... Não entendi. Podia repetir? Pela resolução, professora, não pode haver nenhuma cobrança de frequência. Ah, verdade. Só das atividades assíncronas. Né? Então, eventualmente... Só as atividades. Tá. Então, isso. É um problema menos, né? Nesse momento, né, professora? Então, na tabelinha aí, é só a entrada questão... ou não das tarefas. Isso. E um possível acompanhamento, vamos supor assim, mas não a título de isso ser... ter um peso, né? Então, o aluno... demorou lá 3 dias para acessar, pode mandar uma mensagem para ele dizer assim, poderia acessar e tal, tem uma tarefinha,
mas é, o fato de computar nota para frequência é isso que não está permitido, né? Verdade. Tá, é, que nem o professor Vinícius também aponta uma questão muito legal aqui, que é o recurso, professora, que inclusive está na tela inicial da nossa, da UFPR virtual, que é um recurso chamado 5HP. É onde você vai montar a tua atividade. Em determinados momentos deste recurso, o aluno tem que fazer uma intervenção. Então, vai passar o vídeo, né? O Rodrigo está compartilhando essa questão. No UFPR aberta, lá embaixo, vai ter aqui, ó, produzindo vídeos interativos com a ferramenta 5HP. Né? Precisa de alguns critérios. Isso. Eu vou trabalhar só com textos e assíncrona, totalmente assíncrona, porque para não atrapalhar as obrigatórias, sabe? Ah, perfeito. É. A minha optativa, então eu estou aqui como um protótipo, né, de disciplina, estou aprendendo. É, o que a professora pode fazer nesse caso, por exemplo, é utilizar o fórum como participação. Isso. Né? Então, por exemplo, o aluno faz uma postagem, por exemplo, a professora pode utilizar aquilo ali como uma baliza se ele está acompanhando ou não a disciplina, né? Ah, sim, nos fóruns, nos cursos que eu fiz, né, ó, por exemplo, híbrida, né, o fórum melhor para a gente acompanhar isso é o geral? Porque depende, na minha turma, né, de usuários, uhum, professores, o fórum só de entre alunos, a professora, a tutora, ela meio que cortou porque tava dando, os alunos estavam colocando muitos tópicos diferentes, sabe? Uhum. Então, qual dos fóruns é o mais simples, assim? Que eu utilizaria perguntas e respostas. Ele abrange um tópico e o aluno só vai ter acesso às respostas dos outros alunos se ele responder. Ah, então. É, eu estava olhando eles ali, mas não conseguia me decidir. Muito obrigada. Disponha, professora. Eu acho que daí tem uma questãozinha que ficou ali da Marina, Rodrigo. Sim. Que ela fala que o meu botão é aula não aparece como link. Devo fazer alguma configuração? Então, a princípio ele deveria aparecer como link. Né? É uma configuração padrão da UFPR virtual, do Moodle. Então, pode ser um problema de ele estar editado. Então, a edição ele pode estar ativa. Daí ele não vai aparecer como link. Né? Em alguns casos, assim, justamente para a gente poder editar as informações, ou o monitor pode estar muito pequeno, por exemplo. Ó, aqui voltou a aparecer como link. Então, em algumas resoluções, ele pode dar algum problema dele não estar se achando, porque um desse cara acaba sobrepondo a configuração do outro. É, a princípio, nós fizemos vários testes com várias resoluções de monitor e de celular, e eles estão funcionando. É, se por acaso tiver com um problema e quiser passar a disciplina agora, a gente já dá uma olhada. Marina, o que você acha? É, pode ser mesmo que esteja com uma edição. Perfeito. Só desativar a edição que ele vai funcionar normalmente daí, professora. Tá, daí ficou a da Maria Fernanda, respondi ali, professora, mas é 2 dígitos para o dia, 2 dígitos para o mês e 4 dígitos para o ano. Ok? Sem a utilização de barras para acesso, o CPF daí, né? Só os números. Sim, obrigada. Valeu. Vinícius, está com a maior guia, professor. Isso, é que aí, em cima do questionamento da professora, perguntou anteriormente sobre a questão de atribuir nota por frequência
enfim. Aí vocês sugeriram que uma forma de aferir frequência pode ser a participação nos fóruns. Aí a minha pergunta é, eu consigo jogar a participação dos fóruns direto lá no cálculo da nota, ou é possível fazer, porque se eu boto lá 30% da nota é a frequência. Então, o aluno participou, só participou do fórum, isso vai lá para as notas do aluno, ou eu tenho como fazer esse lançamento manual, ou não dá para fazer isso, eu tenho que calcular depois na mão, antes de lançar a nota lá no portal do professor? Então, professor, eu não sei se ele entraria com o 30% de nota, tá? O peso 30% para os fóruns. Ele vai criar lá no livro de notas outras definições, ele vai criar outras atividades, né? Não, eu vi que lá no livro de notas, até consegui conferir ali, enfim, configurar o livro de notas da minha disciplina, né? Ela só começa segunda. Eu tenho como jogar peso, né? Nem estou muito preocupado com a questão do peso, mas com a questão de se é possível, o aluno participou do fórum, isso já joga lá no livro de notas, teria uma nota para ele. Teria que fazer a avaliação da participação do aluno dentro do fórum. Mas isso eu teria que fazer manualmente, não é automático? Manualmente, não é automático. Até onde eu sei é manual, tá? Tem uma diferença do Moodle que eu conheço para esse Moodle, então alguns recursos estão novos nesse daí, porque foi instalada a última versão que tinha disponível na época, né? Então algumas coisas podem ter alterado nesse momento. Mas então, a gente vai verificar isso daí, vai fazer na semana que vem, vou deixar um livro de notas bem bonitinho lá para servir, inclusive, de modelo para vocês. Não, então, eu acho que eu vou continuar com a história do questionário do H5P, que eu vi que ele joga direto. Enfim, que é um outro recurso lá. Não, beleza. Obrigado. Sim. Disponha. Mais alguém? Fechando aí a atividade ou querendo fazer mais uma intervenção? O pessoal que não quiser perguntar agora, tem o suporte, pode acessar o suporte. Lá nós estamos em 3 pessoas trabalhando, então tem bastante requisição, mas estamos disponíveis. Em alguns casos, a gente tem feito o atendimento pelo Teams também, então em casos diferenciados, de problemas diferenciados, nós temos feito o atendimento separadamente, né? E dúvidas normais, dúvidas genéricas, pode encaminhar um e-mail que a gente responde com o vídeo ou auxiliando de alguma forma. Tá, o Pedro, professor Pedro, fique à vontade. Tá, só uma dúvida. Rodrigo, eu tenho postado vídeos na página da disciplina, só que eu não tenho usado o podcast. Eu tenho colocado dentro de cada módulo, porque os vídeos estão como uma atividade complementar. Não é obrigatória, tá? Então, eu coloquei, mas como se fosse, eu criei rótulos dentro de cada módulo e coloquei lá, atividade complementar, abri o arquivo e lá estão os links dos vídeos que são do YouTube. Eu preciso dar estrutura de podcast para isso ou posso deixar do jeito que está mesmo? Não precisa do podcast. O podcast ele é um facilitador, porque ele agrega, né? Ele vai concentrar todos os links de vídeo. Tá. Então, assim, é que nem o conceito de pasta dentro de arquivos, né? A pasta, por exemplo, você pode ter uma pasta para você armazenar todos os arquivos da disciplina e disponibilizar os arquivos dentro de cada módulo. Mas não precisa utilizar o podcast, não. É um facilitador só. Tá bom. Então, o recurso pode ser da forma que o professor acredita que está sendo útil. Tá, não, eu fiquei com medo que desse esse tipo de problema que a professora ele falou de alunos não conseguirem acessar, porque eu, conforme eu posso, eu consigo, né? Mas eu não sei como que vai ser o acesso pelo aluno. Exatamente, é que muda o papel, né? Muda as restrições, as regras, então ele pode ter esses problemas. Mas pode ser criado o recurso assim sem problema nenhum. Pode utilizar a página, pode utilizar URL, pode utilizar qualquer recurso que possa direcionar para o vídeo. Né? Podcast, central de mídias. Tá ótimo. Obrigado. O professor Vinícius está perguntando. Isso. Pode responder. Então, professor, é um trabalho bem demorado, sabe?
passa primeiro por uma edição da CPAD para colocar a vinheta e depois a gente faz aquela legenda. O que eu posso ver com o Rafael, porque a legenda é a parte mais demorada, né? Porque daí tem que assistir o vídeo inteiro, anotar as questões e tal, as intervenções. Então, o que eu posso ver com o Rafael, se a gente disponibiliza já o vídeo dessa oficina de hoje, sem as legendas, o que fica um pouco difícil também para saber onde que estava o determinado tema ou a determinada questão, a intervenção, né? Mas eu acredito que a oficina de hoje vai estar disponível pelo menos daqui, acho que mais um dia, professor. Acho que até para sexta-feira eu poderia indicar que seria disponibilizada a versão já legendada, né, do vídeo. Mas eu posso falar com o Rafael, né, que é da CPAD, para ver se a gente disponibiliza o vídeo sem a legenda, para vocês verem que vai pulando, né, até a hora mais ou menos que vai saber a forma. Vai ser enviado um e-mail com link, professor. Vai ser enviado um e-mail com link para acesso ao vídeo do YouTube. Daí. A gente vai subir esse vídeo no YouTube. Beleza? Professor Pedro está com a mãozinha levantada ainda, mas acho que esqueceu ou quer fazer mais alguma pergunta, professor? Não, desculpe, eu esqueci de abaixar a mão. Não tem problema, acontece. Estamos acostumando com essa mãozinha ainda. Né? É verdade. Beleza, gente, mais algum questionamento? Ok, então. Então, a gente agradece, né? Fechamos aí com 13 ouvintes nessa parte final aí, teve mais um pico, né? Mas as pessoas foram saindo, né? Com seus compromissos. Então, agradeço novamente a presença de vocês. Certificados ficarão prontos em breve. Tá? E uma sugestão que eu até esqueci de passar para a turma, mas acho que a divulgação está sendo muito boa. Acompanhem as mídias sociais da CPAD, que lá é o local onde estão sendo feitas as divulgações. Então, já vai ter o link direto daí para para os formulários e tal, né? Então, nesse sentido, né? Segue lá a CPAD no Instagram lá e no Facebook. Ok, gente? Então, muito obrigado. Tá? Um bom meio de semana, bom meio resto de semana para vocês. Fiquem bem. Fiquem todas e todos bem. Tá bom? Um abraço. Obrigado, pessoal. Até a próxima.